Oi, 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 alô, alô, oi, e aí, beleza, beleza? Som, som, testando, alguém está me ouvindo? Alguém na escuta? Caraca, BRX pegou 100%, mano. 100%. Agora eu vou evoluir ele pro Hyperion, cabuloso, cenzão. Vou tá lá no máximo. Vou tá lá, level 40, level 50, porque eu tenho doce de dele pra caralho. Nossa senhora, level 600, tá? O cara tá feliz. O cara pega muito Shiny, pega muito 100%. Parabéns, BRX. E aí? Chegaram? Chegaram todo mundo? É nóis, mano. É nóis. Vamos tentar trocar esses pokémons. Vamos ver o que eu vou colocar no lugar desses aqui. Alguma coisa do dia, do evento? O que mais que tá vindo nesse evento aí é... Ah, cadê? Ah, aqui, ó. Venossauro. Venossauro tá vindo bastante. Calma aí, gente, calma aí. Thank you.
Salve, JP. Gosto muito de você. Peguei um Bulbasauro Shiny. Sério, Azulão. Muito obrigado, Pietro Vinícius. Também gosto muito de você. Menino muito sortudo, muito dedicado. Joga demais. Pega muito Shiny, muito Pokémon bom. Muito obrigado, mano. Muito obrigado pelo carinho, pela parceria. Hoje vou ver a live digitado. Digitado ou deitado? Deixa eu pegar a Pokébola ali, gente, pra gente abrir depois. Mais uma Pokébola, gente. Mais uma Pokébola. Qual é o Pokémon? Qual será o Pokémon, né, gente? Vocês já viram outras duas unboxings aqui, gente, ó. Essa foi a primeira. Essa foi a segunda unboxing, que é o Torô. Esse aqui é o Liepard, né? Liepard. E o Torô. É um materialzinho bem nada a verzinho, né? Bem tosco, mas dá pra gente se divertir tentando descobrir qual é o Pokémon. É de borracha. Então tá aqui, ó, gente, ó. Mais um Pokémon. Eu não sei, hein? Será que é um lendário? Será que é um Zapdos? Será que é um Moltres? Hã? Será que é um Articuno? Vamos descobrir hoje, hein? A meta, então, pra gente abrir a Pokébola, gente, a meta de like vai ser 40 likes. Isso mesmo, Gabriel. 40 likes a gente vai abrir essa Pokébola, beleza, gente? E aí? Quero que vocês descubram o que é que tem aqui dentro. Eu não faço ideia, gente. Eu não abri. Gente, faz 3, 4 dias que tá aqui e eu não abri essa Pokébola. Eu não abri essa aqui, mano. Tem mais duas ali guardadas e eu ainda não vi. A gente vai ver na live, tá? Beleza? Legal, então bora começar. E aí, vocês farmaram bastante no Dia da Amizade, galerinha? Digam pra mim aqui no chat. Como que foi o Dia da Amizade pra vocês? Farmaram muito XP, farmaram muita Dust. Pegaram Shiny? Quem pegou Shiny hoje? Ah, claro. JP, começa lendo o chat e também mandando salve, né? Beleza, gente, beleza, vamos lá. Não sei se vocês ainda estão aqui, mas vamos mandar o salve. Salve, Eliseu Top 7. É, cara, quando a live de PVP... quando que será que é, né, Eliseu? A próxima live de PVP. Ninetales é muito bom. É, aí, ó, viu? Eliseu adora. Tá. Pietro Vinícius, salve para Pietro. Tamo junto, maninho. É nóis, mano. Eliseu Top 7. É, Leonardo Chaves Lopes, salve para você também. Quem mais? Riquelme Melo. E aí, maninho? E aí, Hank Smith, salve para vocês. Azulão FF, Azulão, o rei delas. Jonathan Pereira, e aí, Jonathan? Top? De boa? Boy Magia, tá bom o áudio? Tá bom? Beleza. Tanjiro Camado 2, S2, é isso? E agora o outro Tanjiro. Ah, é seu amigo. Legal, legal. Seja bem-vindo aí, amigo do Tanjiro 1. Luiz Arthur La Rosa, boa noite, JP. Boa noite, Luiz Arthur. Seja bem-vindo. Riquelme Melo, nesse evento eu peguei um treco Shiny e cheguei no level 37 em apenas 2 horas. Caraca, moleque. Aí sim, hein? Conseguiu farmar bastante. É nóis, mano. PK Noturno, seja bem-vindo. Leonardo Chaves Lopes, a troca vai ser que horas? Com Leonardo Utira. Vamos ver, mano. Vamos ver onde que a gente vai conseguir trocar, né? Eu, infelizmente, vou ter que mudar de ideia. Eu não vou estar mais em Honolulu, gente. Não vou mais pra Honolulu. Porque a gente se atrasou demais hoje. Eu tive que ir na cidade. Eu fui contratado como motorista da vizinha. E, no caso, demorou, mano. Demorou demais. E eu não imaginaria que ia atrasar tanto assim, mano. Não dá, mano. A gente faz um compromisso, a gente tem que
fazer aquele primeiro, depois o outro, tá? Então, eu tinha a ideia de fazer a live 5 horas da tarde. Mas daí eu fiz a burrada de marcar compromissos com os outros e atrasou. Então... É, quando a gente pode fazer algo, a gente faz, né? Na medida do possível. Se você quiser fazer várias coisas, daí dá tudo... Atrasa tudo, na verdade. Não é que dá errado. Atrasa, né? Então, eu ia entrar às 5, entrei às 8. Aí, já tem um problema, entendeu? Mas que bom. Independente do horário, vocês estão aqui sempre me apoiando, né, gente? Legal, muito bom contar com vocês. Vocês são demais. E eu tô aqui olhando pro chat. Tô olhando aqui. Davi Manduca, JP, meu sonho é ter um Riolo Shine e estou oferecendo um Articuno Shine para quem me der um Riolo. Olha só, gente, quem tiver um Articuno Shine sobrando, né? Quer dizer, quem tiver um Riolo, quem tiver um Riolo sobrando, gente, por favor, entre em contato com o Davi Manduca, tá? Eu peguei dois Shine JP. Legal, Pietro. Legal, mano. Que massa. Gabriel Estevam. Tudo isso de like? Tudo isso de like, mano. Você quer 11 likes? Hank Smith, quero sim, mano. Demorou. Manda aí. Chama teus familiares aí nessa sua mansão. Cheio de gente legal. Com um dedão bacana pra deixar o like aqui. Muito obrigado, gente. A cada um que tá deixando like, se inscrevendo. E a nossa meta tá perto, hein? A nossa grande festa de 1000 inscritos aqui no canal secundário. Tá top, hein? Vai tá demais. Com vocês, é claro, né? Beleza? Jonathan Oliveira, boa noite. Tudo bem, maninho? Só faltou eu aqui na live, né? Cheguei aqui junto com vocês. Vamos que vamos. É nóis, mano. Vamos. Vamos juntos. Ô, JP, você quer lasanha? Tá uma delícia. Claro, Pietro. Manda pra mim aí, ó. Aproveita que eu já tô com o meu prato aqui, ó. Beleza, beleza. Delícia, lasanha. Ah, ou um uhul shine também. Um uhul, uhul, e aí, uhul. Então tá. Ó, o Gabriel, você tem Riolo shine, Gabriel? É a evolução. O Riolo é aquele baby do Lucario. Sabe o Lucario? Hoje fiquei sem internet o dia todo. Nossa, que tortura, hein, Gelatina? Que tortura, mano. Ficar sem internet não é fácil. 25 likes, a meta é 40, gente. Ó, chegar a 40 likes, a gente vai abrir a Pokébola e vai descobrir o que veio dentro, hein? Será que é um Gelatina? Será que é um Articuno? Será que é um Zapdos? Será que é um Lucario? Eu não sei, hein? São 900 possibilidades. 900 Pokémon, mano. Eu não faço ideia. Vamos tentar ajudar o Davi, mano. Vamos tentar ajudar o Davi. Né que é, Pietro? Ah, Gabriel não tem. Eu tenho. Eu tinha o... Ô, Davi, eu evoluí ele na live, mano. Eu evoluí pra Lucario Shine, mano. Obrigado, Hank Smith. Muito obrigado, mano. Valeu, tamo junto aí. Obrigado por fortalecer sempre e tá ajudando aqui a nossa meta com suas contas aí da sua família. Muito obrigado, mano. Black Bucky, onde você está jogando? Eu estou nos Estados Unidos aqui agora, mas calma lá, gente. É o último lugar que eu estava jogando hoje, fazendo troca com os meus amiguinhos. Mas eu vou para essa coordenada que é da Samoa Americana. Eu não sei, não faço ideia, né, de como é em Samoa. Vamos ver? Ah, aqui ó, Samoa. É a primeira vez que eu tô vindo pra cá, gente. Então eu não tenho certeza se vai dar GG a gente fazer o Dia da Amizade lá. Tomara que tenha spawn, alguma coisa aqui pra gente poder aproveitar, né, gente? E daí eu vou colocar um incenso. Ah, e sim. Tem coisa boa aqui sim, gente. Tem raid também. Vamos ver se o pessoal tá fazendo raid aqui. É o último local, no caso, para você fazer o evento do Dia da Amizade, né? Antes foi o Honolulu, eu queria ter entrado às 6 da tarde, né? Que das 6 às 9 é o horário em Honolulu, né, gente? Daí, como já tá quase 9 horas, daí eu pensei, ah, então não vale a pena eu ir pra Honolulu no Havaí, né? Então eu vou pra Samoa, ó, tem gente fazendo raid aqui, então tá top. Samoa Americana,
um local muito bacana, ó. Como vocês podem ver, vamos ter certeza, né? Vamos ter certeza se ainda é o evento. Onde que a gente vem? Vamos ver aqui. Ah, aqui, ó. 1 hora e 37 minutos já? 1 hora? Ué? Será que a gente errou no horário do verão? É, acho que tá no horário de verão, mano. Dá pra gente aproveitar, hein? 1 hora e meia. Então vamos ficar aqui. Bora ficar em Samoa. Vou colocar aqui, ó. Samoa Americana. Eu também ia evoluir. Você quer trocar, JP? Eu tenho um Riolu Shine, só que eu tenho medo de trocar. Eu te dou um Ruhu ou um Articuno. Sabe qual é o problema, Davi? É que eu já tenho eles também Shine, maninho. Entendeu? Eu vou tentar achar lá no meu grupo do Zap. Se você não tiver, entra na descrição aqui. Na descrição do vídeo tem um link do grupo do Zap que você vai poder... No caso, entrar lá e pedir pra galerinha te ajudar com isso também. Se eles não estão aqui assistindo, mas lá eles podem te responder, tá bom? Daí qualquer coisa eu vou deixar o meu zap aqui, ó. Se você não achar o link tiver, o link tiver bloqueado, você vai no zap do JP direto, entendeu? JP, mande a coordenada. Deixa eu ver que local que é. Ah não, eu já tenho copiado aqui. Cadê? TP. Deixa eu ter certeza se é esse mesmo. 14277. Ó, eu vou digitar pra vocês a coordenada. 14.12.13.39.170.6885.12. Veja aí, veja se funciona pra você, maninho. Ó, pessoal que quer trocar comigo, fazer troca, vem pra esse local, tá bom? Aí a coordenada, tá? Verdade, mano. É que meu Lucario Shine era tão ruinzinho que daí a única coisa boa que ele ia servir pra mim era como Lucario mesmo. Riolu ia ser só um troféu, mas não ia ser... Não teria utilidade, né? Ria Matheus, salve para Ria Matheus. E aí, maninho, de boa? Conseguiu juntar a Dust, mano? Juntou 1 milhão de Dust pra gente trocar aquela Gardevoir, mano? JP, peguei um Bulbasauro level 20. 100% evolu... Como que é? Caraca, velho. Você evoluiu ele pra Venusaur, né? Ô, eu também peguei altos Venusaur, mano. Deixa eu ver se tem alguma coisa boa aqui no... No Kick Snipe... Não, no Kick Radar. Eu também, cara, como eu peguei coisa boa. É, nessa madrugada em Taiwan, mano, peguei muita coisa boa, mano. Deixa eu mostrar pra vocês aqui o que eu peguei hoje de bom, hein. Vamos lá. Vamos colocar aqui 3 estrelas pra gente ver o que a gente pegou de bom. Ó, eu peguei... É isso aí, Gabriel. 1 milhão, sério? Não, eu juntei 80 mil ainda. 80 mil? Ah, acho que vai dar, hein? 80 mil vai dar. Depois a gente vai tentar, né? Vai ter que deixar pra amanhã? É... Ó, galerinha. 13. 3 estrelas. Essa troca com o Leonardo. 93%. Whirlpool. O Agron. 91%. Lucky. Outro Lucky. É... Alakazam. Esse aqui eu achei... Eu achei onde isso aqui? Ah, achei em Nova York hoje também. Achei na rua, mano, na rua.
PK Noturno, manda salve, JP. Salve para PK Noturno. E aí, maninho, de boa? Muito farm, muito farm. Bora jogar? Sobrou energias ainda pra farmar com o JP? Olha que eu peguei da equipe Go Rocket, mano. Olha que eu peguei, mano. Logo evoluí, mano. Olha esse IV, mano. Massa, né? Legal, né? Bem louco, mano. Peguei na equipe Go Rocket, mano. Peguei mais um aqui, ó. Cloyster também, 82. E veio mais de 80, pra mim eu considero bom, né, mano? Mais de 80%, porque é difícil você pegar um sombroso bom, mano. Não é fácil. E esse aqui? E esse Venossauro foi o da quest, né? Do evento anterior. Completei ela e veio um Venossauro 91%, tá? Esse foi o meu prêmio da missão, tá bom? Aqui mais, ó, os 97 que eu peguei na outra live, ó, foi um Diglett 97, depois eu peguei um Garbodor 97 e depois no final eu peguei mais um 97. Mó top. Ah, outro também, ó. Foi 4,97 na live. 4. Eu tenho um chá do 100%? Como assim, Kayan? Não entendi. Chá? Eu tenho um chá do 100%? Me inspirei a jogar Pokémon com você. Agora que eu vi que Pokémon é um jogo maravilhoso. Se você saber a jogar. É verdade, mano. É verdade, mano. É um jogo muito legal, mano. A meta é 1000 inscritos, gente. 1000 inscritos. Vamos ajudar a bater a meta, mano. Vamos ajudar? E o Shiny? E o Shiny, JP? Pegou o Shiny? Cadê o Shiny? Vou mostrar pra vocês o Shiny de hoje. Foi um brilhante, mano. Um brilhante hoje, mano. Cadê? Cadê o brilhante, JP? Ih, será que eu deletei, mano? Mostra a sorte que eu te dei quando você veio pra cá em Central Park. É, Ryan. Rian Matheus. Gente, olha o Rian Matheus, mano. Olha a sorte que esse cara me deu hoje. Olha isso, mano. A gente foi trocar Pokémon. No final a gente não trocou nada, mano. A gente não trocou Pokémon. Mas, olha só o que eu peguei, mano. Olha só o que me veio no Central Park hoje, mano. Olha isso. Olha isso aqui, mano. Olha isso, mano. Olha isso, mano. Mano. Olha o que o Rian fez eu pegar hoje, mano. Olha isso. Massa, né? Gostaram de ver? Ó, sortudo. JP sortudo. Olha, Smeagol! Tô sem espaço. JP, você tá na conta que eu te adicionei como amigo? Eu tô aquela do chapeuzinho do Gyarados ainda, mano. Qual o seu Shiny mais raro? É... Jonathan Oliveira. Quase todos esses Pokémon, eu tenho ele 100%. Só não tenho esse que tem um Pokémon filhote no colo. O resto... Ah, o Kangaskhan, né? Eu te passo um, mano. Tô zoando, mano. Só tem um. Só tem um, mano. Só tem um Shiny do Kangas, mano. Ó. Kangaskhan 94, mano. Que sorte, mano. Matheus Nicolas. E aí, mano? E aí? Beleza? Beleza, mano. De boa. Eu preciso limpar minha bolsa. Quem quer vir comigo? Quem tá vindo? Deixa eu ver lá no Discord se os meus amiguinhos do Discord estão respondendo. Azulão pegou um Bulbasauro bom, né?
Alô, alô, alguém do Discord está lá no Discord? Alô? Alô, alguém no Discord? Leonardo? Leonardo entrou no Discord, gente. Alguém quer o Discord? Alguém quer o Discord? Eu vou passar o Discord, gente. Eu vou copiar o link do Discord. Eu vou copiar o link do Discord, gente. Vou passar no chat. Japa X. E aí, maninho, beleza? De boas? Só baixem o som do seu YouTube pra não dar eco, tá? Daqui a 24 minutos acaba o meu softban. Beleza, mano. Vem aqui comigo. Bora pra cá. Venha para Samoa Americana. Vamos lá. Oi, Tati. Oi. Ainda tá tendo evento da amizade, né? Tá tendo aqui na Samoa. Dá pra você... na última troca que a gente fizer, dá pra você guardar um tiranitar pra mim? Uhum. Caralho, tiranitar. É que eu não tenho, mano. Tiranitar pra... Aquele não dá. Eu gastei bastante fortalecer nele. Ah, que bom então. Oi. Oi. Alô? Alô? Tô jogando. Alô? Japa X, PK Noturno, Leonardo, quem mais? Gabriel Estevam. Manda um salve aí, galerinha que tá entrando. Pegou quanto shine? Nenhum shine? Brilhou um ferrocid. Sério? Novo? Mentira? É sério? Brilhou agora? Mano, eu tô jogando desde a L6 e não brilhou nenhum. Eu entrei na cal, brilhou. Ah, mano. Ah, agora tem a família do ferrocid, mano. Felizão. Ah, aí sim, hein? Ó, eu tava atrás do meu, não consegui, hein? Ô, Rio Matheus, faz assim, ó. Venha pra cá, a coordenada tá na tela. Quem tiver com softbus, pode fazer a troca, porém, não pode pegar os Pokémon que aparecem. Mas podem trocar, tá? É, se você quiser vir pra cá onde eu tô, Rian, daí a gente já troca esse guarda-voar ao vivo, beleza? O que é que você quer em troca do guarda-voar? Fala aí, o que, que você quer em troca de guarda-voar, mano? Se der uma coisa, pode dizer 26 likes. 26 joinha? Galerinha, olha só. Chegando a 40 likes hoje aqui nessa live, a gente vai descobrir qual Pokémon veio nessa Pokébola, hein? Hã? Será que é um lendário? Será que é um Pokémon normal? Será que é um mítico? Hã? Será que é um inicial? Tô curioso pra saber. É uma coisa muito lamentável pra te falar. Ah, é? Como assim? JP, diga. Então, eu sou colecionador desses brinquedinhos assim, de Pokémon. E tem o seguinte: ele não vem Giratina, não vem Moltres, Zapdos, Articuno, Dialga, vem Arceus. Olha o que apareceu aqui pra mim, galerinha. Ó, só pra vocês terem noção como que tá o evento da amizade, hein? Olha isso. Olha o Venossauro. Lindo, lindo. Quem quer trocar comigo, gente? Quem quer trocar? Vou pegar. Ele não vem lendário, então? Não vem, não. Vem lendário. Vem o Dialga. Vem. Quer um Entei no lugar do guarda-voar? Ai, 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 mano. Ai, ai, ai. Eu só tenho um Entei Shine, mano. Eu não vou poder trocar, mano. Deixa pra próxima. Eu só tenho um Entei Shine, mano. Você quer me passar uma guarda-voar, mano? Aí, ah, mano, eu queria guarda-voar, agora não vou poder, mano. Eu não tenho nem um lendário Shine. Coloca meu nome no bloco do Alula.
Eu peguei hoje, ô Maninho, você viu? Ah, eu acabei de pegar um. Executor de Alola Shine. Ó, o Rian Matheus pediu pra eu colocar o nome dele no Shine aqui, ó. Foi culpa graças a presença dele lá na, hoje. Brilhou pra mim. Muito obrigado. Muito obrigado. Vou colocar o nome do meu serviço de Shine agora, que é live do Discord do JP. entrei no Discord e peguei. O cara pega Shine toda vez que entra na call, mano. Mano, eu tava jogando desde as 6 horas, não tinha pegado um Shine aqui em Honolulu. Eu entrei na call e pego. Pois é. E olha só, mano. Olha a batalhinha que eu fiz com a equipe Go Rocket, mano. 24 do 4, ó. Já ganhei um Dratini. Sombroso, mano. Da hora. O Dratini, ele vem em qual? Que tá dando aqui no Pokémon é que quando tá o transporte, eu não tenho pra uma cidade. Uhum. E eu não consigo pegar um Pokémon. O Pokémon foge toda hora que eu tento pegar. Mas isso é forte de ban. Não, forte de ban. Softban, mano. Putz, de novo, mano. Softban, mano. Galerinha, 28 likes. Chicorita? Mais um Chicorita? Não, brilhou. Tem como tirar esse Softban? Não, é só esperando o tempo. Ei, veja se tem um reloginho ali em cima do teu, da tua tela contando. Normalmente tem que ativar ele. Ah, é, né? Ele não vem ativo. Veja nas settings, na configuração, se tem lá timer, alguma coisa sobre timer. Nas configurações do celular? Do PG Sharp. Cooldown timer. Cooldown timer. Daí ele te avisa quando você tá com o softbus. Se estiver contando o tempo, você tem que esperar acabar. Vamos lá. Vamos brilhar já no comecinho, mano. Quero que a galerinha do Discord dê sorte, mano. Galerinha do chat do canal também, mano. Vamos lá, gente. Emanando sorte. Olha lá. Não brilhou. Não ficou amarelinha. A nossa Bellsprout. Bora onde, mano? E aí, JTP? Bora trocar Froak, que tem chance aumentada de vir Lucky? Vem pra cá, Mauro. Venha para Samoa Americana, mano. Vai até... Que hora que vai, mano? Eu não tô ligado até que hora que vai em Samoa. 10 horas da noite, isso mesmo. Venha junto. Tá muito difícil de brilhar, mano. Qualquer coisa em troca do Gardevoir. Eu vou ver, mano. Eu acho que eu tenho 3 Bulbasaur Shine, mano. O que você acha? Você tem Bulbasaur, mano? Você tem Bulbasaur Shine, mano? Vamos ver aqui. Bulbasaur. Tem 1, 2, 3. 3 Bulbasaur Shine. Brilhante. Aqui, ó. O que você acha, o Rian? 949 inscritos. Boa. Ele não quer, mano. E se eu te mandar Charmander, mano? Charmander, mano. Quer Charmander? Charmander dá, ó. O que você acha? Charmander, mó top, da hora. Ó, Eevee eu não posso porque eu só tenho. As configurações agora, eu tenho que apertar onde? Eevee eu não posso porque eu vou fazer as missões, mano. Eu vou fazer a missão de evolução, mano. Cooldown timer? Cooldown timer? Vai dar na mesma, Ria, porque eu não tenho guarda-voar. Vai custar o mesmo preço. Né, gente? Eevee eu tenho. Eu não tenho guarda-voar Shiny, vai custar o mesmo valor, sabia? Aproveitar o valor que você tá gastando de Dust, né? É porque nenhum. Porque a mesma coisa que, tipo, um não tem esse Shiny e outro transfere o Shiny que tem. É. Mesmo assim vai gastar tantos de Dust. É, a regra vale pra qualquer um, não é só porque você tem ou não tem. É, o jogo fala assim, dane-se. Você vai gastar o que o outro. Você tem? Ninguém tem. Se você tem ou não tem, dane-se, eu vou cobrar o mesmo valor. Ele diz igual, sabe, um vendedor? Um vendedor invocado? JP. Ah. Eu tava aqui, né, de boa. Só que sem querer, mano, eu tinha desinstalado meu Pokémon.
Aí eu instalei de novo, aí fui colocar a coordenada. Quando eu tinha instalado, tava 1 minuto. Quando eu coloquei aqui de novo, tá 120. Mas é porque você instalou de novo. Mas você pode gira um Pokéstop pra você ver que vai ficar a mesma coisa. Ah, não dá pra burlar, né? É por causa que se você desinstalou, daí você vai pra tua coordenada atual. Ah, é, ele reseta, né? Ele resetou. Mas pode ir tranquilo, não vai dar essa burla. Cara, se você girou um Pokéstop aí, não você tá, né, tá? Não, não girei nada, não. Cara, e se eu... Cara, eu tive uma ideia. E se eu pegar o Softban, depois de pegar o tempo, se ele por tempo for pequeno, eu espero. Aí eu não tô mais com ban. Aí eu posso jogar normalmente. Mais um Watch Shiny. Caraca! Meu Deus, que Discord. Discord, ah, é, bom. Mano, eu boto 50 inscritos pra um, cara. Ah, mano. Para de brincar, mano. Discord, cara. Mano, para de brincar, mano. Eu vou mandar o que eu tô falando, os caras não deixam eu terminar de escrever, já vai mais um like. Mano, falta um watch pra família agora, mano. Que isso, mano? Que isso, mano? 31 likes. Boa noite, galera. E aí, Luiz Carlos? Seja bem-vindo. Michel. Como que é? Mikael Barrientos. Can you do a raid? Yes. Do you wanna do it with me? Please come join. Send me friendly request. 950 inscritos. Thanks, guys. Thanks so much for subscribing. You are welcome. Thanks so much. Nice! Qual é o nome do lugar que tu tá? É Samoa Americana, tá? Fixado no chat. Local fixado no chat. Samoa Americana. Mais um, Venusaur! Mais um! Shino! Não! Quase Shino, mano! Quase Shino! Esse veio pequeno, hein? Esse veio 300 só. Vou guardar pra troca, mano. Se vier luck, parabéns. Como diz o canal 40. Quase, eu vi a corzinha ali. Eu vi a cor do Shiny vindo assim. Vamos fazer uma troca, JP? Bora, vem pra cá, Luiz Carlos. Vem pra cá, mano. Passei o endereço pra você, mano. Todos os Shiny que estão spawnando, todos os Pokémon que estão vindo, eles têm chance de vir Shiny. Passei o endereço, mano. Os que tem Shiny, pelo menos, né? Porque tem os que não tem. É verdade. Eu tô com maior raiva, né? Porque o dia da comunidade, você não acha que você está escrevendo. Mano, alguém, uma pessoa falou no grupo aí, é que Pokémon raro vem por sorte. Então eu não tenho nenhuma sorte. Eu não tenho nenhuma sorte. Mas você é que level? Você começou a jogar quando? Eu sou level 14. Ah, mas então você tá começando Marcelo, agora, mano. Meu pai, mano. Ah, tá. Olha quanta gente Marcelo. Linda no chat, bora, gente. Vamos botar uma meta pra troca. 80 likes aí vai ter troca. 80 likes, troca? Ô, Rian, quando chegar a 1000 inscritos hoje aqui, a gente vai trocar esse lendário, tá? Lendário não, ô. Já capturei um Ferro Zed. Pegou o Ferro Sirid? Sem escapar, eu tava de Softbank. Nossa, mano, eu tô feliz agora, eu vou ter a fama do Ferro Zed. Movo tá rachando aqui. Quem tá aqui em Samoa Americana? Quem tá aqui comigo? Quem tiver em Samoa, é só me avisar. JP, mano. Fala, Mori. Alguém pegou alguma coisa aí, uma coisa legal que fez. Alguém quer fazer lendário, gente? Mano, como alguém quer fazer raid? Passei pra nível 15. Boa. Aê, aí sim, upgrade.
Davi Manduca, JP, não uso hack, sou canela, daí como nós faz para trocar? É simples, Davi. Você me passa a localização que você mora ou algum lugar seguro para você. Eu vou lá e a gente troca, tá bom? Só que agora, no momento, não vou poder mudar de lugar, tá? Vou ter que ficar aqui hoje. What's your trainer code? Wait for me, bro. Wait for me. I'm trying to look it for you and order, ok? Wait a minute. Oi. Mas você já falou, mano. Mano, não tá vendo esse negócio vermelho? Se ele tiver vermelho, é porque vocês não são inscritos. Se ele tiver cinza, aí vocês podem ficar. Eu sou inscrito já no canal dele. Sou inscrito e já deixei o like na live. Vou fazer um vídeo como se inscrever. Eu tô nem em casa, só que não tá tendo como se inscrever. 31 likes, pronto. Bro, look the code. The code in the chat. Sim, Davi. A gente tem que pegar a amizade 3 pra cima pra custar menos dust, né? Agora, cadê o Rian? Rian, Matheus, tá aqui ainda pra trocar? Eu vou abrir minha lista de amigos e vamos ver se alguém tá mandando troca. Vamos ver? Felipe, Felipe quer trocar. Agora vamos ver se vai dar pra trocar. Ó, coloquei esse Venusaur. Vamos ver se vai dar pra trocar. Olha no chat da live, mano. Eu mandei lá. Quer que eu colo aí no chat a coordenada? Onde é que é o... Eu vou colocar aí no chat aí do bate-papo. Não, é onde é que vê, onde é que tá o... Onde a gente vê quanto tempo tem o softban? Você tem que ir lá na estrela do PG site, vai em 7. Vai 7? E lá embaixo vai estar cooldown time. Aí você ativa ele. Cooldown time? É. Ah, tá, cooldown team. Vocês falaram que não era. Ah, tá, mano. Tá zero, cara. Aí acabou, meu. Apareceu aqui mesmo. Acabou. Eu tô com doce pra evoluir pra galinha, mas eu quero 90% pelo menos. Eu tenho 100% um Froak aqui. Só que eu evoluí. Só que ele é CP. Não tem voluntário. Oi? Não, diga. Mano, não é assim, é assim de ir lá, que eu vou pegar a coordenada da sua cidade, não do Pokémon. Tem alguém que tá com áudio travado. Ainda bem, nossa, meia hora capturando. Foi bem eu mesmo que peguei 5 caras e você que me disse. Não, eu tô no PC. Vai para o ginásio amarelo. Ô, Mauro, Felipe. É... 40 quilômetros de distância pra trocar, tá? Não precisa ser no mesmo lugar. Tá bom? Agora, nesse evento, a gente tá podendo trocar de longe. Oi? O Lumineon não tem evolução, não? Tem. Quem? Não. Então eu peguei ele evoluído, né? Nada. Boomer, Boomer, ok, bro? O Lumineon. Não sei qual que é esse. JP. Oi. É um peixe, mano. Um peixe azul. O rebote tá zero. Um preto? Tá zerado? Não, é. Eu acho que é. Deixa eu ver. Tenta pegar um Pokémon, então. É, azul com preto. Eu acho que ele tem evolução assim. JP, qual é o código da conta que tem o Lucario Shiny? Eu acho que eu peguei ele já evoluído, já. Eu só tenho um Shiny, mano. Não vou poder trocar, entendeu? Aquele é meu xodozinho, meu troféu do evento do ovo. Gente, tem Pokémon aqui que eu nunca vi na vida. E eu não gosto de assistir anime em japonês.
você traiu minha confiança. Eu sei ler a legenda, mano. Eu sei ler a legenda. Mas só que, tipo, leu... Ah, não dá pra explicar. Ó, Davi, me adiciona aí, ó. Esse é meu código que eu tô usando agora, tá? Até porque eu assisti nada do tipo dentro. Cara, tá zero ainda. Tá tudo zero. O que que tá zero? O reloginho? Se o teu reloginho tá zero, tenta pegar algum Pokémon, então. Tipo, se você tá zero, você ainda tá no softban? Se tá zero e você ainda tá no softban, é porque você acabou de ativar, mano. Por isso tá zero. Gustavo YouTube, seja bem-vindo, Gustavo. Não preciso de dia da amizade pra trocar. É isso aí, mano. É isso aí, amigo é todo dia. Ah, o tempo de recarga, 2 minutos? Caraca, moleque. Ah, não, mano, 2 minutos de recarga, velho. Que roubado isso, hein. Galerinha, eu já gastei todas as minhas aberturas de presente. Não vou poder abrir presente hoje, só depois da meia-noite. Vamos ver se eu continuar até meia-noite, a gente abre uns presentinhos. Pode me adicionar? Dantes X TV. Seja bem-vindo, Dante. Salve. Tamo junto, mano. Mandar presente dá. Dá pra mandar presente, mas abrir... Abrir não dá. Oi. Oi. Limite de presentes. Você quer batalhar ou JP? Fala, Murilo. Oi. Onde que... Ô, JP, você me baniu do... servidor? Eu não. Porque eu não tô conseguindo escrever nada no bate-papo geral. Eu deixei privado de links. O do papo, bate-papo geral, não. Ué, mas eu não tô conseguindo fazer nada. Peça pro pessoal testar lá pra ver se tá bloqueado mesmo. Daí eu tento liberar. Tá, pera aí. Eu só vou ir lá pro... Tá, eu acho que acabou. Falta 50 inscritos para 1K, mano. Será que esse mês dá tempo? Olha, não sei, hein. Faltam quantos dias pra acabar esse mês? Deixa eu ver aqui no calendário. JP, hoje a gente pode formar amizade? Ah, falta uma semana ainda, mano. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6 dias ainda, mano. Pra acabar o mês. Dá tempo, mano. Dá tempo de pegar 1000 inscritos, né, gente? Poxa. Davi, Davi Manduca. JP, você pode trocar, então, um Azul Mario? Shiny, mano? Eu não tenho, mano. Azul Mario, eu... Ô, JP, você quer pagar Togo? Não, eu tô em Samoa Americana. Eu passei a coordenada. Eu Landro, não sei se é, né? Ó, olha aqui. Aí, na tela. Olha na tela aqui, ó. Tem 3 ginásios. Tem 2 azul. Não. Eu já entrei. Pera aí, Um Sabline. Você só quer Shine, Davi? Primeiro eu tenho que ver se eu tenho pra dizer se eu consigo. Mano, eu coloquei o Landros e dei e deu 16k de Stardust em troca. Tenta colocar o Mewtwo para ver quantos gasta, por favor. Beleza. Tenta a troca comigo, JP. Vocês estão aqui na mesma localização? Se vocês tiverem, dá pra trocar, tá? Mas lendário, não. Shiny também não, tá?
Eu já tenho uma troca agendada com meu amigo Rian, que é um Gardevoir Shine. Daí se trocar aí, não vou poder trocar o Shine que eu marquei com ele. Vamos ver quem que queria fazer a raid. Era o... Ah, droga, esqueci o nome já. Esqueci o nome. Boomer, né? Boomer. Vamos ver se vai dar tempo. Não tem como, porque eu estou em Brasília, no Distrito Federal. Caraca, tá longe, hein, ô... Luiz Arthur. Distrito Federal. Cara, não tá dando. Encheu a lista. Que isso, Gabriel? Que nada, mano. Que nada, mano. E aí, Hank Smith, voltou, maninho? Voltou, é nóis. E aí, quer um convite de raid, Arthur? Chamar os carinha que querem fazer raid aí, ó. Eu também aceito. Qual que é o teu nick? Só ver se eu vou entrar. Qual que é o teu nick? Se eu ainda tô de banho. Eu... Edgar, can you invite Oskies? Sim. Sim. Tô sem passe. Ah, mano. Poxa, mano. Logo você que sempre faz raid, mano. Como que você vai negar, mano? Fazer um lendário desse, mano. Esse lendário top do momento. Eu tô com 13 Landros, mano. Veio um acima de 90. Vai negar de fazer esse lendário top do momento, né? Landros, o melhor lendário, mano. Oi. Isso aí tá acontecendo. Aqui não tá indo. Não tá. Davizinho. E também eu não sei qual. Como sair do banco. Você tem uma conta secundária? Cria uma secundária pra quando acontecer isso, entendeu? Não tem como sair do softban, é só esperando. Quando eu pego o softban, eu troco de conta. Eu troco de conta e farmo na outra quando eu tô em soft. É, cara, eu fico dando check shine. É mesmo? Daí se brilhar, você espera duas horas, né? Se brilhar, então, eu se criar o tempo que falta. Então, só que daí você conta. O softban sai, né? Pode ser agora, Arthur? Sim. Você tá no jogo? Eu fiquei sem jogar, aí deixei os meus pokémons morrer. Ah, bom. Você quer o Dragonite? Quem tá falando? É Murilo? É. Mas você tem Dragonite, filho? Não. Ah, filho. Tinha que ter um Dragonite. Você tem Dragonair? Você tem Dragonair? Eu tenho uma Dragonair. Eu tenho um Dragonair. Beleza, então eu te passo a Dragonair. Você tá aqui no ginásio? Eu não sei, é que eu tô trocando de conta, então eu não sei onde eu tô. Eu só teleportei e troquei de conta. Qual é a conta que você tá agora? Na primária. Qual o nome? É Muga Play lá. Uhum. JP, me dá uma conta, você usa 300 mil contas, zoeira. Eu tô aqui num Bulbasaur. É, tinha mais duas contas que eu podia estar usando, mas não tô, que é a do meu irmão menor e do meu outro amigo.
Eu acabei de achar um shiny. Sério? Brilhou? Brilhou, primeiro que eu cliquei. Mas, gente, vocês estão muito sortudos na live do JP, mano. Live número 30, mano. Vocês acreditam que é a live número 30? Você tá numa raid de... Ô, JP, você tá numa raid de... Você tá em um lugar que tem uma raid de Landorus e do lado tem um ginásio com uma Blissey? Então, é dois Landro na raid. Quem mais quer fazer a raid, gente? Mauro César Martins. 948 subs, quase lá. Ah, legal, GG. Deixa eu colocar no contador de inscritos aqui pra mim dar uma olhada. Última vez que eu salvei tinha 915. Ó, agora tá com 900 e... De 915 foi pra 950! Quantos que a gente conseguiu aí? É, 915 tira 45? 45? Agora não, 35! Isso! 35! Mano! A gente ganhou 35 inscritos desde a última vez que eu salvei aqui, ó. Vou salvar. Eu vou conseguir matar ele em duas raids. Editar, colocar aqui ó, na edição do site, 930. Quer dizer, 50. Que isso? Tá louco? 950. Concluído. Ah, que legal. Vou compartilhar pra vocês verem aí, ó. O JP, depois de me passar por nada em cima de onde você tá, só pra gente trocar com o Dragonair. Olha quantos inscritos a gente tá, mano. Eu tô na live 950 inscritos. Eu tô embaixo do ginásio. Aqui tá 956 no meu. Ô, louco. JP. Oi. JP, por que você tem uma Chicorita Charne se você pegou na live que eu tava com você? É que ela tem uma taxa de brilho grande, né? Daí eu coloquei ela aí só pra dizer. Ô, JP. Nossa, oi. Mano, o que eu queria era... Você tem Garchomp? Garchomp? Eu vou dar uma olhada. JP, que hora que vai acabar aí o... 10 da noite. Ó, vamos aproveitar então o evento de troca, porque é da Lucky, hein? Porque consegui ter Lucky com o Leonardo. Eu tava com você, só que você pode me... Você pode mostrar aí na live em cima de onde você tá? Cara, acho que não vai dar pra mim trocar Pokémon com você hoje. É, no do Gabriel tá mostrando igual o meu, 950 inscritos. Esse aqui é o site, esse site ele mostra tempo real. Se inscreveu, aumentou lá na hora. Quando alguém se inscrever, vai pular o número lá no exato momento. Entendeu? Sim, cadê o contador de inscritos? Tá aqui. Tá na tela. Não, eu quero ver, porque eu, às vezes eu fico se inscrevendo em alguns canais só pra ver se é verdade mesmo. Pega o meu presente. Maninho, eu não consigo mais abrir presente antes da meia-noite, porque eu já abri todos que eu podia abrir. É muita gente. Muita gente que eu abri. Você só pode abrir 20, né? É, eu não sei se no dia da amizade tinha um bônus, mas eu sei que eu abri um monte. Cara, só que eu me lembre, era 50 que abria por dia. Vamos naquele lure ali. Ó, se alguém for se inscrever, avisa aí que eu vou mostrar a hora que você se inscrever, tá? Pra ver o número pulando assim, ó. Pluft. Opa. Opa. Brilha? Não, brilhou. 13, 10, 10. Odds. Confesso que eu fiz o dia da comunidade. Dia da comunidade não, né? O spotlight do Odds não brilhou nenhum. Ótimo. Turtle de Shine. Bellsprout também, mano. 2 Shines em 10 segundos, né? Mostra a tela do Pokémon, JP. Tá aí, a tela do Pokémon, mano. Vai brilhar, mano. Vai brilhar ao vivo. Em cima de onde você tá? Pode mostrar aí na tela, porque eu quero saber. Ó, 40 km de distância pra troca no evento. Pode trocar qualquer lugar aí.
Da ilha. Pera, JP, eu tô aí perto. Eu tô em cima de você. Ó, eu vou entrar na troca então, Muga. Tá bom, você. Só que eu não sei se eu ainda tenho Dragonair. Deixa eu ver se eu ainda tenho com o Dragonair. Eu te dou a Dratina então, daí você evolui. Olha a bagunça, olha lá. Eu não sei nem se eu tô com dor. Olha a bagunça lá, cara. Fala, fecha a porta quando você sair, pai. Olha lá. Tá dando janta. Vai, fecha a porta. Limite alcançado de presentes, viu? Ó, eu mandei presente pra você no Muga Play. E aí? É, você não me mandou. Mandei o presente agora. Agora eu vou pedir troca. Veja aí. 952? Olha lá. Olha lá. Aqui não. Mais dois inscritos, mano. Mais dois, mano. Mano, eu acabei de achar um Shiny sem estar no dia da comunidade. Olha que incrível. Mais dois inscritos, mano. Eu vou achar um local que a gente pode deixar. Eu vou no Shiny Check, daí eu vou entrar aí já. Deixar essa tela tá aqui. Deixar essa tela já aí na fixada, né? Desculpa, eu vou sair sem entender. Você vai descarregar. JP, eu já tô. Pera aí que a minha bucha tá cheia. Chat, vamos diminuir esse chat aqui. Mano, quem usa hipercoção? Eu não uso. Não, eu prefiro máximo. Eu prefiro poção máxima. Eu tô farmando muito Keep Rocket, daí eu deixo as poções. É bom, né? Porque daí gasta demais quando você farma. Quando você decide gastar em batalha, daí sim, daí vai. Mas quando você não batalha, não faz nada, daí. O JP, eu ganhei um montão de coisa. Pera aí. Manda troca aí, manda troca. Ficou legal, né? O Togepi? Não, a caixinha lá de inscritos, coloquei lá embaixo, lá, tá vendo? No cantinho da tela? Dá pra ver, né? Dá. Eu vou deixar na outra forma, na forma que ela mostra em branco, vamos ver. Eu vou deixar essa live no TV. Aí, ó. Aí, agora ficou. Manda troca. Ah, agora ficou melhor. Ficou melhor. Ah, JP, pera aí, não manda ainda. Agora dá pra entender. Manda. Não, pode ir pra longe. Pode o quê? Batalhar. Batalhar. Tá top? Tá legal? Que bom, maninho. Sonolento TV, até que horas vai ficar o evento? O evento, nessa coordenada que eu passei pra você aí no chat, vai até as 10 da noite. Faltam 50 minutos, tá? E depois a gente vai voltar para nossa programação normal em Sydney. O que vocês acham? Sydney, Pier 39? Ô Murilo, você vai trocar ou não vai? Victor Tomé, o evento acaba às 10 da noite. Vamos tirar um PVP? Bora, mano. Quem quer tirar PVP comigo? Quem mandar o PVP primeiro, vou aceitar. Vamos lá? Bora? Ó, tô farmando aqui de boa. Quando aparecer na tela um PVP... Vamos lá? Ai, calma aí. Rosélia, já não quero mais Shiny. Quero Bellsprout. É, cara. Não deu certo, maninho? Não vai. Não vou conseguir, não. É o seguinte, amanhã. O jeito. Pra gente ir pro Japão? Japão? Depende do horário. É, porque. Oi? Pode Depende mesmo. Do horário. Não, que hora? O horário da. Ou do país, depois você me manda pelo Discord, que eu já vou
que eu já coloco meu telefone pra spawnar lá, que aí eu preciso me preocupar, que não vai dar pra mim jogar hoje não. Ah, que pena, mano. Vou só assistir a live. É, é o jeito, né? Fazer o quê? Que lugar, pai? Espera um pouquinho aí, ô... Samoa americana, mano. Esse local certinho que tá a coordenada que eu mandei no chat lá no vídeo. O evento ainda ontem... Ainda hoje? Sonolento? Esse é o último lugar, mano. Último lugar do dia, tá? Infelizmente é um evento de 3 horas só. É um evento muito curto. Que não dura muito tempo, né? Victor, é, Sonolento, quem mais tá perguntando? O evento vai até as 10 da noite, infelizmente. Será que não tem algum país que tem horário? Pior que não, porque esse era o último da lista. É o último horário da lista. Eu ia abrir a live às 6 horas e eu ia começar em Honolulu, no Havaí. Só que daí não deu certo. Tive que ir pra cidade lá, aconteceu um rolo. E nos restou esse último local. Ainda bem, né, que deu tempo da gente fazer alguma coisa. Aí, já tô até te chamando. Quem que mandou batalha pra mim? Já nem lembro mais quem é. Eu. Você? Só tem esse local aqui que tem... Esse é o local que mais tem, porque estou... É, só tem 3 ginásios. Oi, JP. E aí, Vera? Vera Lúcia? De boa? Vou colocar ali. Bom, tranquilo? Vamos fazer raid? Games do João. Quem mais quer fazer raid? Hanks Mito. Galerinha que quer fazer raid? Gabriel Estevam. Espera aí, mano. Espera aí. Vamos fazer essa batalhinha aqui. JP, eu tô botando aqui pra carregar. Caraca, já estamos com 30 likes. 33. 34 olha likes. Pokémon, véio, esses Pokémon muito bom, olha a batalha, mano. Olha a batalha, mano. Eu tô olhando aqui pela TV. Peraí, deixa eu mutar. Caraca, aqui, senão. O meu metal. Bugou, Rian? O Rian? Era o Rian que tava batalhando comigo? Bugou, mas deixa eu ver se esse ataque é bom contra o meu metal, daí eu uso ele de volta. Vamos lá, gente, vamos ver se esse ataque é bom contra o meu metal, ataque de pedra. Mas o deslize de pedras tem no meu metal? Ele também usa? Tem. Bugou mesmo, hein, ó, travadão. Ah, JP, eu sou o Pietro. Ah, é o Pietro, eu mas... Pensei, se não, qual... eu vou tirar a PVP, você pega leva comigo, hein? qual Pietro que é, mano? Esse aí, é o Pietro que só tem o nome Pietro ou é aquele Pietro Vinícius? Vai chamar de novo, isso, chama de novo então, Rian. Já te chamei. Ele não conseguiu. Foi tudo estratégia pra ver teus Pokémon. É, ele não conseguiu, vai ter que esperar agora, mano. Infelizmente, mano. Erro na. PK Noturno tem o mesmo. Tem o mesmo negócio que eu, tem o mesmo. Erro a encontrar partida. JP, vamos trocar depois dessa daí? Sim. Você tá aí, jogando? Uhum. Ah, é o Pietro Vinícius, beleza. Meu nome é Balizas. Ó, mano, tá aqui, ó. Manda aí, ó. 36 likes já, tá. 36? Ó, galerinha, daqui a pouquinho vamos descobrir qual Pokémon é esse aqui, hein? Qual é o Pokémon? Hã? Ah, nossa, meu Pokémon. Se bater 50 likes. Daí a gente vê qual Pokémon tá dentro. Se não, é só na próxima live. Nossa, já comecei. Não é verdade? É verdade. Tem que bater a meta. Aumentou a meta.
É 80, 70, mas a gente tá sendo generoso no começo. Era 40, é aí vai aumentando dos poucos. Sim. É, só que faz bem pouco tempo que começou, então... Alguém quer batalhar comigo? É só eu que uso aquelas cometas? Cara, que Pokémon é esse que ele escolheu? Muito fraco, mano. Escolhe Pokémon mais forte, mano. Mais tanque, tá ligado? Mas o PK Noturno acho que acabou de... Ele tá começando a jogar agora. Por isso ele não tem Pokémon tão forte, eu acho. É, acho que é verdade, hein? Eliseu quer mostrar o seu lead. Eu ganhei um Kangaskhan Shine ontem. Ó, vocês querem ver uma batalha épica? Vou. JP, eu quero batalhar com você. Eu quero batalhar com você. Eu não vou mostrar qual vai ser o meu lead. Agora ele vai ver só. JP, eu vou ganhar de você, ó. Eu, aqui, ó. Meu irmão também tá assistindo a sua live aqui. Tá assistindo também? Meu pai. Tá. O meu irmão, ele tá. O meu irmão, ele tá. Qual que é o nome deles? O JP, aqui tá muito bugado. Aqui tá parecendo que você tá com 9 milhões de XP e tá falando que precisa de 757.500 milhões pra você passar de nível. Que bugado, velho. É porque ele precisa fazer os desafios pra passar de nível. Por isso que tá assim. Falta evoluir os Eevee. Sabe os Eevee? Sabe os Eevee? Sei. Tem que evoluir todas as formas do Eevee pra caraca, passar. Pai. Pronto, escolhi. Vamos lá. Pô, foda, quem será que vai vencer? Quase todos os Eevee com nome, né? Daí você não consegue. É, no começo a gente faz isso, depois se arrepende, né? Uh-huh. Ai, que ódio. Eu tô com o Eevee Shine pra evoluir pra Silvia. Quem será que vai vencer essa batalha? Quem é esse cara aí que tem um Metal Metal? É o Rian que vai Metal trocar. Metal. Que vai trocar o Gardevoir. Metal, né? Ele vai me dar um Gardevoir. Mas o jeito que você falou foi meio engraçado. Ele vai trocar um Gardevoir. Krusty! Hello, bro. Thanks for joining. Thanks for watching. Please help us subscribing and giving the like, bro. Share the broadcast, please. Matheus Oliveira de Freitas Ribeiro. Seja bem-vindo, mano. Hi, bro. Não contava com essa, né, Rian? Não contava com o meu tipo pedra. Qual? E também elétrico. Easy. Isso é um counter, hein? Easy. Que counter, hein? É, não é muito mal. Não, acho. Que counter bom, hein? Eu achei um counter de Mel Metal, mano. Eu achei um cauterizador de Mel Metal, mano. Mano, eu guardei ataque. Eu guardei ataque achando que eu consegui usar no outro. Olha. Eu queria evoluir um Deino, mano. Quer ver que não vai dar tempo, ó. Não vai dar tempo de usar, ó. Não deu tempo de... Ah, deu tempo? Sabe o que? Eu queria evoluir o Nidoran. Nidoran? É. Dantes mandou pedido? Beleza, Dantes. Ah, não, mano. Ah, mano. O que que eu fui escolher esse Pokémon, mano? O cara, eu devia ter colocado o Togekiss, mano. Já era, perdi. Perdi, mano. Eu vou ver aqui se essa não. Se tem um negócio que eu sou ruim, é PVP. Meu Deus. Não sei escolher porque não tá PVP. Ah, olha aqui. Gente, olha que eu coloquei. Tem.
Gente, não tem uns docinhos que fazem o galera, Pokémon evoluir? Galera, meu áudio tá melhor. Meu áudio tá melhor hoje. Então, como que você faz pra pegar eles? Mano. É em rede. Giratina contra giratina. Agora eu vi que os caras não. Os caras, eles não pegam leve, mano. Eles não pegam leve. Agora vocês vão ver o meu pro time level 50. Vocês vão ver só. Agora quem me desafiar vai ver uma coisa, vai aprender. Não desafio o JP. A meta é 60 likes. Batemos 40 likes? Batemos? Bora, gente. Pokébola. Vamos lá. Todo mundo no chat geral agora. É batalha. Espera um pouquinho aí, batalha, tá? Vamos abrir essa Pokébola como prometido. Vamos descobrir o que é que tem dentro dessa Pokébola. Gente, vamos lá. Começando agora. Quem vai ser o primeiro? Eu. Tá. Eu acho que vai vir um Rattata. E você? Qual Pokémon vai vir? Who is this Pokémon? Please. Come on. Let me open the door. A batalha. Vai vir um PJ. PJ, coloca lá no chat. Eu no notebook eu vou ter. Arceus, vai vir um Arceus. Real Mateus, acho que vai vir um Arceus, hein? Imagina que top, que legal. Nos dois, primeiro veio esses pokémonzinhos nada a ver, ó. Agora esse aqui eu não sei, hein? Vai vir o Troll de novo. Imagina, repetir, que chato. Charizard. É, o Gabriel acho que vai vir o Charizard. Caterpie, Eliseu. Caterpie é legal. Pikachu. Veio o pedido de amizade do Belizas. Froki, João Souza. Pikachu? É, Pikachu. Eu acho que vai vir um. Quem acha que é o Pikachu, imita Pikachu. É PJ, galera. Digita PJ. Quem acha que é o Pikachu, fala Pikachu, Pikachu. Pika, pika. Pichu, Pichu, mano. Pichu, Torterra, PJ, Arceus, tenho fé. Charizard, PJ, Murilo Otávio, vai ser PJ, Murilo? Matheus Oliveira, vamos. Você troca depois, eu vou te dar um Snacel ou Celeb Shine e você me dá um Pokémon legal. Tanjiro, e aí? Qual é o Pokémon que vai vir? Ivi, João Souza, Ivi, posso batalhar? Pode. Agora. Arceus, será? Pichu, não já sei. Pode abrir agora. Pode abrir? Você já pode abrir. Já estamos com 40 likes, 953 inscritos, JP. Beleza, gente. Só deixa eu ver como que tá a audiência nesse momento. JP. Oi. JP, eu aprendi a colocar o 20 pessoas assistindo, gente. Guys. Thanks so much for watching. Isso é thanks recorde, isso é recorde. So é recorde, much. É recorde. Thanks, guys, thanks. And now we gonna open this ball. Let me see, let me know who is the recorde. É verdade. Recorde. Let me know who is this Pokémon inside this Pokéball. Ok? Come on, guys. Let's go. Let's get it. JP. Open it. Aqui pra mim. Come on. Aqui no computador de inscritos, pra mim, eu tô com... aqui tá 954 inscritos. Muito obrigado, gente, que tá assistindo agora. Muito obrigado a todos vocês. E, como prometido, vamos descobrir qual é o Pokémon dentro da Pokébola. Olha lá. Quem já sabe o que é? Eu não sei. Não consigo ver direito. PJ. Eu vou tirar o efeito. Pera aí. PJ. Vou tirar o efeito da câmera. Ih, mano. Nossa, velho, o lobo tá. Como é que se fala? Nossa, como é que se fala? Como é que se fala? É aquele que canta. É aquele que canta. Será que é um grilo? Uma coruja? Coruja. Jigglypuff. Ó, o primeiro que falar o nome desse Pokémon vai ganhar um batismo em breve. Eu sei. Jigglypuff? Jigglypuff. Come on. Deixa eu ver. Who is this Pokémon? Não?
Who is? You know? You know? Você sabe? Você sabe qual é o Pokémon? Togepi. Será que é o Togepi, gente? Togepi vem no ovo, então faz sentido. Eu não faço ideia, mano. Eu não consigo ver. Eu tô olhando pra câmera, não tô olhando pra... Sabe? Mas não é um ovo. Reshiram? É uma Pokéball. Ah, é, é. É Pokéball. Eu não tô conseguindo ver, mano. Tô olhando pro ovo. Conseguindo ver, tá com sombra, tá com sombra. Vamos lá. Pra mim não tá com sombra, não. Pra mim tá... tá ó, tá, se alguém acertar no chat, vai ser... Se chama Reshiram. Era o quê? Vamos lá. Qual é esse Pokémon? Who is? Who is this? É Reshiram, Reshiram, é. O Gabriel tá certo, eu tava tentando lembrar o nome desse Pokémon. Olha só, eu falei primeiro lá no chat aqui. É Zekrom. Who is this? Reshiram, Reshiram. Saíram, saíram aqui. Quem saiu? Ah, foi o Leonardo. Calma aí, deixa eu recuperar os Pokémon aqui. Que estranho, né, gente? This is... Type on chat, guys. Type on chat. Who is this Pokémon? Please. Quem escrever certinho é o ganhador, tá? This is Reshiram. Reshiram. Ah, moleque. É o Reshiram mesmo, gente. Quem diria, hein? Um dos meus lendários favoritos já chegando na nossa Pokéball. Nunca achei ele embaixo. Que Pokémon é esse? Que Pokémon é esse? É um Reshiram, mano. É Reshiram. Reshiram. O que eu ganhei aqui. Let me see. Let me know. Guys, look. This is Reshiram and and we have one like this. Look. Look on the screen and wait, wait. This is Reshiram. Nice. Mas assim, se sair da cidade andando, ainda fica com aquele negócio? Mas se sair da cidade andando, você vai demorar um ano pra chegar no lugar. Galerinha, amanhã a gente vai ter mais Pokébola, então nos aguardem. Essa foi a de hoje. Quem gostou? Quem acertou? Vamos ver quem acertou? Foi eu que acertei, nem vem. Vamos ver lá no chat, é lá no chat que vale. Vamos lá ver? A nossa campanha interativa de hoje aqui. O ganhador foi... Não foi o Togepi. Não foi o Arceus. Friendly, I think it's a birdie. It's a birdie. Dance TV. Togepi. Tenho três desse. Acertei. O Rian tá na call, Rian? Não. Acho que não. Rian não tá. Ah, o... Nossa, o JP tem quase 2 milhões. O Rian acha que... Achava que seria o Arceus. Quase. Foi quase, né, mano? Maripi. Maripi. Que mais? É... Reshiram. Eliseu. Eliseu falou lá. Reshiram. Vamos ver se tá certo? É com... É com M, mano. É com M, mano. É com M. Não é com N. O Rian acertou, mano. Mas o Rian falou depois. É quem escreveu certo. Ó, Reshiram. Não, mas o Rian falou depois que você falou o nome dele. É, mano. O Reshiram. Eu vou, então não falei eu. Eu vou batizar esse Reshiram então com o nome dos dois. Fechou? Vamos lá. Eliseu que falou com uma letra errada. E o Rian. Elian. Fechou? Elian, coloca Elian. Não vai ficar meio romântico? Eliseu, Rian. Ah,
parece o nome de uma pessoa normal. JP, você joga Valorant? Colocar barra mesmo é melhor. Valorant, eu jogava. Então por que que ainda aparece aqui no seu de Valorant? Eu jogo Valorant. Clica no link pra você ver o que acontece. De Valorant. Cliquei. Foi pra onde? Tá abrindo. Rosângela Trindade, você pretende fazer gameplay de Power Guido? O que, que é isso? Alguém sabe o que, que é Power Guido, Power gente? Power Guido. Eu não sei. Vê meu pedido de amizade, belizas. Ó, vou ver se tiver raid aqui ainda, gente. A gente vai fazer essas raids? Tem raid, só que é só de Landro. Olha aqui, mais um Venossauro, mano. Look at this. Guys, please. I'm crazy. Essa tem que falar que vem um pouquinho ruim. Desculpa. Verdade. É, na troca não importa muito, né? Ótimo. Pra trocar é bom. Pelo menos alguém fica feliz. Conta. Né? Mais um. Então, quem tá animado pra próxima Pokébola, gente? Amanhã. E quem quiser gostar muito dessas enquetes de Pokébola, querem mandar cartinhas pra mim? Mande pacotinho de cartinha, eu posso abrir aqui também na live. É muito legal, gente. Né? Então, Azulão, Gabriel, Erivaldo, Rian, Rosângela, João, Gabriel, Rosângela, Azulão, Rian, mande para mim pacotinhos. Você tem que colocar o seu CEP e a sua caixa postal, né? Eu vou ver como que faz pra abrir uma caixa postal, daí eu vou estar anunciando pra vocês aí em breve, tá? JP, por que que a gente não dá uns pacotinhos de... Não dá uns códigos de Pokémon TCG? Então, mano. De estampas ilustradas. Nossa, tem tanto Pokémon aqui nessa cidade que... Esse daqui, ó. Esses daqui, ó, esses tipos de códigos. Eu tenho um quadrilhão desses códigos. Pacotinho de cartinha, Gabriel. Sabe aqueles pacotinhos lá que você abre na live? Eu vou ver se eu compro. Daí, se o pessoal vê eu fazendo isso, talvez eles conseguem. É meio caro. Uhum. Comprar o pacote inteiro é. Aquela caixa. Mandou o pedido de PVP? Deixa eu capturar esse. Cara, né? Depois se prepare pra trocar, viu? Que vai acabar o dia da amizade. A gente tem que tentar fazer luck aqui, viu, Murilo? Então, eu sei, eu vou esperar dar 21. Daí a gente só troca, tá? Calma, mano, eu quero pegar o Venossauro, mano. Eu quero pegar o Venossauro, mano. Oi. Você quer trocar Ferrocity? Eu quero trocar qualquer coisa, eu só quero limpar minha bolsa, mano. E se tiver sorte, poderá vir luck. Tem Discord? Tenho, Erivaldo. Lógico que tem Discord, senão a gente não estaria conversando, né, JP? Ah, a galerinha saiu do Discord, mano. Cadê a galerinha? Só tá eu, você, o Murilo. Ah, é verdade, tinha um montão de gente. O PK Noturno não tá falando nada. Não, eu acabei de falar, ninguém me respondeu. É que às vezes os amiguinhos têm a voz parecida, daí parece que é o mesmo que tá falando. Olha o Discord, gente. Entra na call lá. Gente, eu vou mandar aqui. Posso mandar aqui o nome aqui do servidor? Master Liga. Por que Master Liga, mano? Aqui, quer mandar, testar o seu... Chat, o Rian agora ele vai testar o... Como que é o Pokémon que ele quer testar na Master Liga? O Togekiss, né? JP, vamos trocar. Eu vou fazer a batalhinha com o Rian. JP. Oi. O dia da amizade é o dia pra trocar? Pra trocar pro caminhão? Não, ele só tem um bônus maior só de luck. Ah, tá. Tipo e de amizade, né? E dá pra formar mais amizade.
Pior que eu não sei, mano. Talvez só, talvez uns presentes. Mas eu reparei Oi. Que eu reparei que Oi. O XP tá bom. O XP tá vindo bastante, hein? É, o Gabriel, ele me chamou no chat. Oi, oi, Gabriel. Estevam. Ué, ele colocou liga mestra? Assim você me quebra, mano. Pior que eu, pode falar pelo WhatsApp? Eu não posso, Gabriel. Agora não dá. Trava a live se eu abrir o zap. Vamos lá. Mais uma battle. Mais uma battle com o Rian. A Rian que me deve um shiny... Pedro Lucas, gameplay. E aí, mano? Tô em Samoa Americana, mas já vou sair daqui. Daqui a pouquinho já vou estar saindo de Samoa. Eu vou mudar para Sydney. Sydney é bom, gente? Sydney tá, ainda tá tendo? Não, mano. Aqui é o último evento. A gente vai voltar pro evento anterior, que é do Trubbish. Eu ainda não peguei meu Trubbish Shine, mano. Eu quero pegar um Trubbish. Tá pegando leve. Ele tá pegando leve. Agora ele tá ele tá sendo generoso. Deixou eu levar o Surfer Fetish dele. Ah, agora não. Agora ele colocou o counterizador, mano. Agora ele colocou o counterizador, mano. O cara que só usa counter, mano. O cara usa um Pokémon de água que mata Mewtwo, mano. Você acredita nisso? Pokémon aquático matando Mewtwo, mano. Lendário contra lendário, né? Também. Nossa, mano, você tem um Mewtwo? Meu Deus do céu, mano. Mewtwo. Só que assim, ele é novo em relação ao Rayquaza. Rayquaza eu peguei Shiny antes dele. O Giratina antes dos dois ainda. É, mano. Nossa, mano. Cobalion, acho que Cobalion brilhou antes de todos. Vamos lá? Não vai dar tempo. Não acredito. Não acredito. Ah, agora eu uso o meu Gyarados. Ih, tá com o ataque errado. Não, mano, não. Batalha comigo, por favor. Calma aí, Eliseu. Que isso? Ô, Muga. Nossa senhora, ataque. Oi. Você achou o teu Dragonair aí? Não. Ah, não, mano. Mas não dá pra jogar com o Rian, mano. O Rian só usa cauterizador, mano. Na Disney, eu não. Eu tô com o olho vidrado nos Pokémon do JP. olha o que apareceu, mano. Apareceu um executor. Será que vai brilhar mais um? Olha como é sinistro você ver um executor, mano. Olha só que massa. Olha que da hora. Sinistro, né, mano? É. JP, daqui 10 minutinhos eu vou jogar. Eu vou trocar com você, porque vai ter mais um tempo pra gente jogar. Sim. Vai ter mais uns 10 minutos pra gente fazer o negócio da amizade. Hoje eu já vi um Max Executor. O Max Executor é raro? É raro? Se ele vir Shine? Mas eu tenho pra Shine trocar é também. Shine é quando ele é de outra cor? Isso. Que nem quando ele tem essa estrelinha, tá vendo? As estrelinhas. Quando ele tem o quê? Quando ele tem essa estrelinha aqui, ó, tá vendo? Ah, tá. Daí ele vai lá e fala assim: Ah, sério? É porque eu peguei um monte no dia da comunidade. Eu peguei um montão. Não, teve dia da comunidade de desnível. Nossa, olha só os Pokémon, velho. Nossa, meu Deus do céu. Eu tô até com medo agora. Vamos lá, ó, Eliseu. Tô vendo os Pokémon do JP. Ele, nossa, olha só. Ele tem uns counter também. Bota medo, mano.
Rian Matheus, aceita o pedido de amizade do meu primo aí. Qual é o nome da cidade mesmo? Samoa. Só que eu já vou sair, mano. Aqui já tá acabando o evento. Nem adianta vir pra cá. A gente vai mudar para Sydney ou Pier, né? A gente pode jogar os últimos... A gente pode ir nos últimos 10 minutos da... A gente pode ficar trocando nos últimos 10 minutos da... do dia da amizade aqui? Sim. Nós já abusamos, né? Que Pokémon é esse? Serve. Atrair Pokémon? Onde? Pra que serve o incenso? João Souza, quanto tempo você joga Pokémon, João? JP há 20 anos. Oh, não, eu jogo desde o primeiro dia, na verdade, mas assim, tem muita coisa que eu não sei ainda. Ah não, mano. Nossa, ele trouxe, mano. Ele trouxe, mano. Ele trouxe, mano. Ele trouxe, mano. Ele trouxe a queridinha dele, mano. Ele trouxe a Ninetales, mano. Tem um Giggler. Como que é? Ele tem um Giggler Shine, mano. Que lindo. Sortudo, mano. Mandou bem. Ele já tem todos os Shine desse jogo, já tá tudo. Olha, Muck de. Galar não, Muck de Alola. Você viu a Fabri falou Nari, ele tem mesmo. Ô JP? Oi. Como é que vê a negócio do cara? Onde eu tô? JP, posso interromper com você? Você quer saber a cidade que você tá? Vai no mapa, expande ele. Eu e o JP a gente vai trocar, a gente vai. Eu e o JP a gente vai trocar. Ô, depois mano, se vai trocar da Gonite, mano. Você tem Dragonite aí? Tem. Eu tenho uns 3 ou 6. Ô, oh, louco, mano. Eu sempre quis ter um Dragonite. Mas ele é bom? Ele é bom ou é ruim? Ele é bonzinho ou é ruimzinho de IV, assim? Você avalia ele vem bom ou não? Minha meta no Pokémon é capturar o Mewtwo. Tudo 98%. Se eu conseguir isso... Ele é eficaz? Será que é eficaz ou não? Otaku Anônimo, opa! Seja bem-vindo, maninho. Vou ganhar, vou vencer. Eu já venci. Uhul! Eu vou chorar. Eu venci uma. Eu venci uma, eu tô feliz, mano. É, ó. JP, mais 6 minutos a gente troca algum Pokémon aí, daí a gente já tá pronto. Isso, quem quer fazer raid agora, gente? Quem quer fazer raid? Who wanna do? Pode fazer raid depois que a gente trocar algumas vezes, porque eu queria pegar um. Azulão? Qual raid você quer? Do lendário, né? JP, quer trocar agora? Vai dar tempo, fica de boa, tranquilão, mano. Só vou chamar esses aqui, ó. Wesley. Vou chamar o Wesley, o não, Dantes. JP, o meu tablet já carregou um pouco. O Baliza. Ele quer jogar em Mega, só que não tem Mega aqui. Não, não tá com nenhuma Mega. Aham. Uhum. Só por chamar mesmo. Quem quer fazer, faz, né? Mas vamos todo lá? Mundo quer jogar em Mega. Ah, não tem raid. 26 minutos. Olha, ô João Souza, eu acho que vale a pena. Ah, mano, deixa pra depois, então, lá no na outra cidade que a gente for ir. Você tá na troca já, então, Murilo? Eu acabei de te mandar, peraí. Aqui, acabei de te mandar a troca. Tem que ser rápido. Agorinha, nesse tempo. Tem que ser rápido, tá acabando o evento. A gente tem ainda de 14 minutos ainda. Tá, entrei na troca, vai. Davi aqui Manduca. Não apareceu.
JP, quanto Shine Giratina você tem? Apareceu já. Abri. 255 amigos. JP tá famoso. Aqui. Qual você quer, JP? Qual você quer? É, deixa eu ver o diário. Coloca um executor. Coloca um executor. Vai. Executor. Você pegou algum... Normal ou normal? Você pegou no evento algum hoje? Ah, JP, peraí, eu tenho que sair. Eu tenho que sair porque eu tenho que reviver o executor. Peraí. Revive. 13 minutos pra acabar aqui. Você tem um executor de Alola e um executor de como é que se fala? Os dois. Normal, né? Canta. O que canta e o que não canta. Pronto, JP, JP, manda aí, manda aí. Aceita aí a troca. Ô Davi, eu tenho dois giratina, é um eu... normal e um, no... e um anormal. Tá, ó, mas vamos trocar, viu? É diretão, hein? Sem demora. Tá bom. Pra mandar. Coloquei já. Pra fazer a raid? Ah, JP, olha o quanto CP é o meu e olha quanto CP é o seu. Eu mando outro depois, fica tranquilo, eu tenho um mais forte. Só que eu só tenho esse de Alola. Pera aí, eu fiz uma cagada aqui. Não, mas não tem problema. Eu posso te mandar todos que eu tiver também. O único Pokémon de Alola que eu tenho é um Pikachu, eu acho. Não é um Raichu. Não é um Raichu não, é um Pikachu mesmo. Nossa, olha que avi ruim desse executor. Cara. É fêmea. Rian está testando um time novo. Depois a gente faz então depois da troca, tá bom, Rian? Eu vivo numa área com poucos pokémons, vale a pena usar incenso? Vale, mano. Aí é melhor ainda pra você, João. Quando que vem? Quando você usa incenso, você ganha Pokémon. Se você mora num lugar que não tem nenhum, daí você ganha, né? 0, 15, 15. 11, 1, 14. Vou mandar mais um. Pode mandar aqueles Pokémon lá novo, se você tiver. Que tá no evento de agora? É, esses aí, esses Pokémon aí do que foi lançado agora. Como que é o nome? Aquele de pedra lá. Oi, pode me adicionar pra fazer a troca? Oh. Eric On? Qual que é o seu nick, mano? JP, vamos trocar aquele. Vamos trocar aquele Noibat? Tem certeza? Ó, acho que vai dar luck, hein? Vamos lá? Vou colocar aqui, Noibat. Noibat por Noibat, lembra? Obrigadão? Vai, JP, bota aí o Noibat. Colocar um bem top. O Sam, mas o meu é ruim. Ah, tá. Vamos lá, gente, saca. Vai. Só. Olha o Luck. Olha o Luck, mano. Eu não vou olhar. Eu olha não vou olhar. Luck, olha o Luck. Olha eu o não Luck, vou olhar. Eu também. Eu tô de olho fechado. Eu não tô vendo. Fechado. Eu não tô olhando pro celular. Eu não tô olhando pro celular. Eu não tô olhando pro celular, mas tô olhando pro computador. Ah! 14, 9, 6, mano. Ah, foi. Virou Candy, mano. Virou Candy. Pelo menos veio Candy. Vai, aceita aí a outra. Tem mais um? Agora você pode me dar. Sim, agora. Não, eu não sei. Você pode me dar o Dragonite agora? Eu te dou qualquer Pokémon que você quiser. Ou pecar noturno? Oi. Você tem esse Pokémon aqui, ó? Narigudo? O Nosepass? É Pro... Ah, tá, é Probopass. É Probopass. Você pode me dar aquele Dragonite? Não, Dragonair, mano. O Dragonite já foi. Eu dou qualquer Pokémon que eu tiver. Só os que eu tiver, que eu tenho muitos anos. JP, JP. Otávio Henrique, salve, maninho.
Beleza? Eric On, quer adicionar o JP também? JP, me dá um Dragonite só, me dá um Dragonite só. Eu te dou qualquer coisa, sei lá, um Gengar. Mas é só você evoluir o Dragonair pro Dragonite. Eu não tenho doce. Aí você vai farmando. Vamos ver se vai vir bom? Ó, eu vou te passar o Dragonair. E daí você vê. Se vê a Lucky, daí a GG. Bora? Tá acabando. 8 minutos. Vai acabar o evento. Mano, eu não vou conseguir pegar, não. Otávio, o evento do dia da amizade, tá? O dia da amizade tá acabando agora. É 10 horas da noite. O cara vai me trocar um dragão por uma plantinha normal, mano. Oi. Quem tá falando? Ah, mano. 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 Eu vou chorar. Mano. Eu tô falando pra você, mano. Eu tô falando pra você. Ele ia me dar um... O que que ele ia me dar? Um Gengar. Ah, mano, você me dá um Mega Gengar Luck, mano. Pô, mano, não troco mais com você também, mano. Que isso, mano? Tá bom, eu te dou um Pokémon melhor, eu te dou um Pokémon melhor, JP. Mano, eu ia pegar um Mega Gengar, mano. JP. Então agora mesmo, nesse segundo, eu vou pegar um Dragonite e daí a gente troca. Tranquilo, ei. Sem pressa, mano, sem pressa. Oi, amiguinho. Ei, gente, alguém entrou. JP. Oi. JP, quem tá falando? João. João joga, joga. Ai, meu filhinho. Ô amiguinho, hoje é seu aniversário. Parabéns pelo seu dia. Felicidades. Deus abençoe muitos shines na sua vida. Parabéns, maninho. Felicidades, alegria. Oi, Miguel. No DC me chama pra cá, ó. Galerinha, olha a pergunta que eu vou trazer pra vocês aqui, ó. Para tudo. JP, eu acho que eu vou trocar de conta. Para tudo, galerinha. Vou trazer uma pergunta pra vocês. O que que vocês acham que vai ser no dia da comunidade, gente? Tá chegando a notícia. Vai vazar amanhã, eu acho, já. Segunda-feira, na verdade. Vai sair novidade sobre o mês que vem, mano. Quer apostar? Quer apostar que semana que vem já tem novidade? O dia que vai ser o dia da comunidade? Como sorte faz? Novo lendário. Vai vazar a informação qual será o dia da comunidade. Novo lendário na raid. Novo evento. Em breve. Aguardem no canal. JP, oi. Eu peguei um Dragonair Lucky, botei um Dragonite Lucky. JP, eu falei pra você? Eu não falei pra você, mano? Eu não falei pra você, mano? Vamos trocar. Vai dar Lucky. JP, sabe por quê? Porque quando você troca uma evolução com uma evolução, ela dá ou Lucky, JP. Ou ela vem muito boa. JP. Fala, Joãozinho. Ela sempre vem lá aqui quando você dá uma evolução. Ah, entendi. Entendi agora. É mesmo, o Dragonite também. Oh, o Dragonite que eu troquei com o Leonardo, mano, era 3.200. Você demorou demais pra querer trocar, né? Daí eu troquei com ele. Gente, como faz pra ganhar moedas? Batalhando no ginásio. Derrotando o ginásio. Botar os Pokémon no ginásio. Isso. JP, eu acabei de pegar um Dragonite. Como? Quem tá falando? Joãozinho, é você?
Não, é o Murilo. Papé, me responde rapidão. Fala. Papé? Nossa, que hack, mano. Não dá dano. Como assim não tava dando dano, mano? Fala, tchau. Sim, mano, pode mandar. Ah, cara, tinha dois Bulbasauro aqui, mano. Tinha dois Bulbasauro, sumiu. É um servidor de caçada. Eu tenho até um Arceus, então ficou cacete. Quem mandou? Quem mandou o pedido aí? Galerinha, quem mandou o pedido? Pedido do quê? Pedido de amizade, que quer que você... Ah, aqui, tá aqui os Bulbas. Pedido do quê? Bulbasauro virou um Chespin, gente. Virou um Chespin. Quem que tá suando o nariz na live, mano? Que isso? JP. Dead mandou pedido. Qual que é o seu nick, o Dead? JP. Fala aí, Joãozinho. JP, pra onde que você vai, JP? Pra onde você... A próxima cidade? É. Me liga no Discord, mandei pedido. A gente tá no... Você já pode entrar, mano. Opa, 86. Você já pode entrar na call lá, mano, do grupo que eu te mandei o link. Eu vou ver se ele mandou. Aqui no Discord eu já aceito amizade. Sabe como que eu tô fazendo pra não tomar softban? Eu tô indo pra Signo e coloquei lá assim. Em walk. Ah, caminhar? Poxa. Vai demorar um ano pra chegar até Sydney. Caminhando. Kakashi Senpai, vamos ver se já tá aqui. Kakashi. Oi. Você me deu um moderador, JP? Não. Não dei não. Quem que é o Erivaldo? JP. Fala. Você não tem moderador porque eu tô conseguindo editar meus cargos, botar que eu sou um cargo muito forte. Tô conseguindo praticamente editar o cargo de todo mundo. O cargo. Cargo aonde? Então você não é ADM. Tipo, JP, JP. Oi. Todo mundo se quiser. Se jogar nele, você tem que fazer o register no site. Aí apareceu. Não, é só baixar. Banir no Flamengo joga. Cargos. Aí tem que esperar 2 horas, né? Aí eu acabei apertando o centro. É, depende. Onde você tava jogando antes? Eu tomei só dois softban de uma vez. Ontem eu era o cara que tinha tomado softban. Poxa. Ó, o meu camarada Grimmy, que trocou Lucky comigo, Mewtwo Lucky. Olha só, ele me desafiou pra batalhar. Eu vou testar aqui nessa batalha com vocês. Deixa eu ver o que eu vou escolher. Eu vou escolher o Marowak, o Hypno, que tem ataque carregado duplo, e também o meu destruidor avassalador de corações, Pablo Miguel. Togekiss. Qual é a cidade? A cidade já não importa mais, mano. Vou sair daqui, vou trocar de cidade, vou trocar de conta. Eu tô com uma dúvida, JP. Oi. Eu tô praticamente uma de língua que eu tô podendo até silenciar o todo mundo assim. Caraca! Olha o que, que ele me coloca. Ele me coloca um Swampert, mano. Que isso?
Qual foi a pergunta? Oi. Me responde, por favor, JP. Diga. JP. Oi. JP. Diga. JP. Eu não vou mais responder você, mano. Não vou mais responder você, maninho. Mano, eu tô podendo silenciar, tô podendo botar mais cargo. Eu não sei, eu tô praticamente mais de mim, mas quando eu vou olhar aqui, tô com a de mim. É todo mundo assim, é todo mundo, todo mundo. Todo mundo pode banir, todo mundo pode silenciar. Eu bem feliz por usar um carregado, meu único carregado no, na partida. Mandei pedido pra você, beleza, mano. Beleza, legal, nice. Salve para Biel Fernandes, salve. Tamo junto. Não dá, mano. É sem fôlego essas partidas aqui, não tem como ganhar, mano. Os caras usam Pokémon muito federal. Eu usei dois carregados, mano. Só isso. Vou começar a usar raio-chu de novo, mano. Eu tô instalando o PG Shark. Eu já JP, JP, JP. Oi. O meu áudio melhorou, meu áudio melhorou, meu áudio melhorou. Tá melhor agora. Ô, JP. Hélio Salles, aceita meu pedido? Qual que é o seu nick, mano? Quer fazer raid? JP, só tem bom. JP, eu tive uma ideia pra sua live. Ideia? Como assim? É quando alguém te chamar pra um combate, não tem? Você deixa o chat escolher qual Pokémon ele quer pra você batalhar. É uma boa ideia. Qual cidade que você vai? Eu tô pensando aqui, gente. É, que hora será que é no Sydney, na Austrália agora? Ó, eu sei que agora no Pier 39 é 6 horas da tarde. O que vocês acham? Eu queria ver minha cidade pra você vir pra minha cidade pra nós tocar uns Pokémon. Vou já bater. Dá pra marcar um dia. Agora meu áudio melhorou? Sim. Hoje tá melhor, tá melhor. Qual o nome dessa cidade que você tá? Eu tô em Samoa. É tipo Samão. Salmão. E aí, Pivete? Beleza, mano? Vrucru. Vrucru, Pivete. Salve, seja bem-vindo, maninho. Vamos ajudar na meta? Vamos ajudar na meta inscrevendo aí, ó. Inscreva-se, vai aparecer na tela que alguém se inscreveu, mano. Ó, 952. É isso aí. Muito obrigado a todos os inscritos, todos os colaboradores. Vamos lá no grupo, pode ir lá no grupo. Entra no grupinho da descrição do zap, trocar Pokémon, informações de evento, fazer amizade. Eu tô em... O Eric quer fazer uma troca, mas você tem que estar aqui comigo, maninho. Você tá aqui onde eu tô, na mesma cidade? JP? Sim? Como que, tipo, como que manda coordenar a sempre não consigo falar essa palavra. Pra você entrar, coordenar. Pra você vir no meu mundo. É, pra você vir no meu mundo. Na minha cidade. Vou guardar a Ferro Cid. Alguém troca, né? Eu tô com a Então não vai dar, Eric. Não dá pra trocar, mano. Tem que estar no mesmo lugar. Ah,
Adiciona aí a minha cidade. É... Eu vou ter que dormir, tá? Tchau. Tchau, maninho. Até amanhã. Amanhã tem live. Vinte e quatro espaços. Agora vamos ver quem mandou pedido de amizade. Vamos trocar de localização. Vamos ver aqui no radar se tem algo legal que dê pra gente aproveitar. Trubbish. Será que vai brilhar esse último Trubbish aqui? Trubbish. Tá no Pokémon GO normal. Infelizmente você não tá comigo, então não dá pra alcançar você. Não vai dar alcance na troca, entendeu? Magikarp? Hélio Júnior e DV9, é isso? E a raid? Será que eu espero essa raid abrir? 4 minutos? Abriu, olha. Oi. Pivete quer um Onix. Qual foi a pergunta? Eu posso entrar e teleportar? Eu abaixei agora. Então, digamos que você tava sem jogar o dia inteiro. Daí sim. Mas você já tava jogando Pokémon GO? Não, comecei a jogar agora. Eu abaixei agora. Não, mas o Pokémon GO normal, você tava usando ele? Não. Eu tinha instalado ele desde ontem. Ah, então dá. Só que você espera a cidade que eu passar pra você, você vai lá daí, tá bom? Tá, eu vou já pegar na rede. Você vai passar a coordenadora na live? Sim. Vamos ver quem vai querer fazer a raid. Deixa eu colocar a pergunta ali, ó. Quem quer fazer lendário? Aproveita agora, gente, porque eu já vou sair dessa conta, tá bom? Tá, você vai jogar em uma? Narcheio. Eu vou mudar de lugar. Iago Game. Salve, mano, beleza? De boa? Gente, eu preciso de ajuda de alguém, gente. Pode ser qualquer pessoa aí. Quem? Eu preciso de ajuda de alguém. Azulão, quer esse Pokémon? Beleza, bora. Calma aí. Troca o Onix, te dou um Onix. Beleza, mano. Tá travado, cara, tá travado. Olha que celular travado, mano. Não dá, ó. É muito travado, muito. Vou esperar o ID. É isso aí, ó. Por enquanto é isso aí. Mandei a coordenada no chat de novo, como não foi. Ah. Esse é o ID. A coordenada, eu queria a coordenada. Coordenada do lugar, eu já vou mudar de conta, não vale a pena. Ô Vruku Pivete, quem vê acho que eu tô xingando o moleque.
É o nome dele. É, eu mandei meu ID pra você aí, mano. Hoskies. Come on. Come on. Come on. Chamar o azulão, o Hoskies. Mas você tá online, Azulão? Aqui tá offline. Tá chatão, né? Come on. Erivaldo, e aí, mano? Essa menina que tá na capa, por acaso, será que seria a Ariana Grande? Grimmy. Não sei se vai dar tempo, maninho. Não deu tempo, mano. Oi. Eu consegui fazer uma família de dubs. Oi, alô? Alô? Alguém? Não vai dar time, gente. Não vai dar time. Eu vou sair. Anki no. Boomer. It's Anki no. It's. It is. Você é muito legal. Sério, Iago. Obrigado, mano. É nóis. Você que é legal. Muito obrigado por estar aqui assistindo a gente. Vou chamar de novo. Bulbasauro? Você tá por aqui, ô Dacal? Qual que é o seu nome? Agora tem time, gente. Agora vai dar, ó. Tem 7 pessoas. Ah, sou a Laura com o celular do Iago. Ah, agora entendi. Obrigado, Laura. Ah, então um beijo pra você. Linda. Entrou alguém, entrou um amigo, 10 pessoas, Oskies, vamos lá, cadê? Eu chamei o Grimmin também, cadê o Grimmin? Oi. Diga. Tem gringo, é? Can you invite Oskies? É, tô ligado, ele tá sempre aqui. Come on. Me chama. Qual que é o seu nick, Laura? Quem faltou chamar? Vou mudar de lugar, gente. Eu tô querendo ir pro Pier, viu? Eu acho que eu vou pro Pier daqui a pouquinho. Pier 39. Trocar de longe? Não troca, não. Já somos amigos. Somos amigos? Beleza, legal. É, LR Senna. É isso? Tem certeza? Crest YouTube. Thanks. No problem, bro. Bro. Eu já peguei o... You are welcome. Thanks so much. Quem? O Coffin? É, tem momentos assim de sorte no jogo que ele te dá umas coisas bacanas, né? Tipo evoluções.
né? Eu acho bem bacana quando encontro o Agron. O Agron é um Pokémon bem assim, que impõe respeito, né? De longe. É aquela armadura toda, né? Tá, faltaram ir para a raid quem? Perdeu o que, Estevão? No Free Fire? Ai, ai, ai. Tem um cara negociando aí. Então eu vou chamar pra raid o LR Senna. Fechou? Eu vou ter que sair dessa conta. Já finalizei a gameplay desse lugar aqui. Mas é na Samoa Americana. Vou mandar uma amizade para o VRUCUPIVETE. Quem é o Tafati? Mano, tem um cara repetindo nossa voz. Tá dando eco, não. Vamos ver quantas pessoas estão na nossa cal. Kakashi Senpai, PK Noturno, Estevam, Biel Oliveira e o Erivaldo. É um cara que tem um negócio da. Tem a foto da Discord, mas só que é cinza. Novecentos e 55 inscritos. Grazie. 955. Gracias. Tá com eco aí. É alguém que tá me assistindo aí? Calma aí, deixa eu falar. Será que alguém deixou ligado o YouTube mais alto do que deveria? Manda um Onix e te dá um Umbreon. Sério? Opa, legal, mano. Obrigado. Umbreon, eu só tenho dois ou três, cara. É difícil ter Umbreon, mano. Quem é o Bernaldo? É o Biel, mano. Biel que tá fazendo eco. Você mora onde? Eu sou do Paraná, maninho. Não é o Biel, não. Então não sei quem é, não. Bora trocar no Pier 39? Pera aí, maninho, vou trocar de conta. Deixa eu pensar qual que eu vou. É o Biel. JP Games 2, eu vou. Quando ele desliga o microfone, para de fazer eco, mano. VRCU Jonatas 4, KKKK. E aí, Jonatas? Desliga o microfone, mano. Crashou, mano. É só o microfone. Crashou, mano. Só desliga o microfone. Crashou, mano. Aí parou o eco, não parou? Viu? É por causa do microfone. O microfone dele tá bugado. Aham. Crashou o jogo, mano. Que foto é essa, Lucas? Tá tudo escuro, doido.
Oh, tem um desse daí? 96%. Aí teve um evento que veio dele. De novo. Teve um evento que veio dele. Beleza, tipo, eu não tava com pensar nesse tipo que precisava de quem? Tinha fogo de Greg. Erivaldo? Nada. Aí eu botei um incenso, né? Pier, eu vou ter que trocar a conta. É, eu vou colocar a coordenada lá. Valeu, galerinha. Obrigado por se inscrever, galerinha. Obrigado, mano. Eu vou baixar o PG Sharp, aí eu já tava na cidade. Mas aí apareceu em outra cidade, ô, lógico. Aí eu posso teleportar de novo? Manda o pedido de troca. Estou no Discord e na live. Olha só. Aí sim, gostei de ver. Ele tem o Discord no celular. É, uma TV Smart para assistir o YouTube. Ele tem um notebook para... pra digitar no chat. E tem o... no tablet ele tem o jogo, né? Ó, o cara, hein? Essa é 960 inscritos, né, JP? Você confia? Vamos... galerinha, vamos completar hoje? Vamos completar 960 inscritos hoje, gente. Você não manda seu pedido de amizade, seu código, mano. E aí, JP, quanto tempo? Quem é o Mod PPV Leandro. E aí, mano? Salve? De boa? Tranquilão? Muitas novidades aí, Leandro? Ah, eu já vi quem é. Pra saber quem é o Erginaldo. Gabriel Estevão de Souza. Obrigado, mano. Tá gostando da live? Tamo junto, mano. Obrigado por estar aqui junto. Bora batalhar? Hélio Salles? Mano, eu não sei batalhar, mano. Opa, 957. Eu não sei batalhar, mano. Eu não sei batalhar, mano. Não adianta batalhar, mano. Não dá. Ô, JP, manda a coordenada lá no chat da live. Acho que daqui a pouco atualiza. JP, você é que nível, JP? Né, gente? Que tá, sai da live e entra de novo. Eu sou 42, só que eu ainda tenho que fazer a última missão. Valeu. Ô, JP. Ó, quer ver? Vai bater agora 958 inscritos, mano. Se não bater, todo mundo... ainda não posso passar, porque eu vou trocar de lugar. Vou dormir, tchau. Valeu, maninho. Falou, Ria Matheus. Amanhã a gente troca de tarde, tá bom? Rafael Pereira Mota. E aí, Rafael? De boa, mano? Bem-vindo, maninho. Até amanhã, Ria. Tamo junto, mano. Pra fazer o quê? É, tipo, pra subir de nível mais rápido. Mano, ah, eu fiz a raid, mano. Quantas pessoas? 7. Ah, mano, eu ia chamar o meu amiguinho e daí acabei fazendo. Preciso de Pokébola, eu também. Vai, não vai rolar aquela troca do Instagram? Como que é? Rafael Pereira Mato. Ah, é você que queria trocar lá pelo Instagram? Nossa, foi mal, mano. Eu tô muito distante do Instagram. Tem muitas fotos pra postar lá. E eu não consigo tempo pra postar coisas no Instagram, mano. Foi mal. Hã? Me manda um vídeo ensinando, sabe? Como faz? Como que faz pra sair do softban? É, não, como faz pra você saber o tempo já que você quer de softban? Você vai nos settings, ali no, na estrelinha do PG Sharp, clica ali e vai ativar o timer, softban timer, sei lá, deve ser isso. Nossa, vai calar alguma coisa? Achei, mano. Ô, Sancho. Esse negócio o que que faz? Tenho muita pokebola. Caraca, moleque. Pivetinho cheio pra das pokebolas, mano. Tem que fazer o quê pra fazer o quê? JP, meu Venusaur está no level 20, 100%. Ô, louco, mano. Tem que
Talou o bicho, talou o monstro, mano. Ah, falta 53 minutos, mano. Vamos lá, galerinha. Quem que vai acertar o nosso IV hoje, hein? Tem que ativar o... Isso, caldo down shine. É, timer. Será que vai brilhar? Galerinha, será que vai brilhar hoje aqui? Nossa, mano. Vai brilhar. Eu quero mais um carro. Eu pego na poke parada. É isso aí, maninho. Tem poke parada em casa? Aí é legal, e é GG. Você copia o código e cola no WhatsApp. JP, você me perguntou das novidades e são péssimas. Putz! Ah, mano. Se for muito, muito. É, coisas muito sérias, mano. Fala no PV, mano. Fala no PV, tá? Porque. Entendeu? Ô, JP. Hã? Qual será o lendário do quê? Qual será o próximo lendário? Eu acho que é o Xerneas. Kiko Márcio. E aí, Kiko Márcio? Salve, maninho. Beleza? De boa? Eu uso o PG Sharp. É isso aí, pivete. É isso aí, maninho. Caraca, hein? Dinossauro, level 20, 100%, 2000 de CP. Esse aí é destruidor de raids, hein? De ginásios. Ó. Eu quero ver quem que vai acertar a porcentagem desse Pokémon, hein? Ó, o Eliseu já acho que tá vindo que vai vir 86, né? Eu não sei, mano. Eu não sei de mais nada hoje, mano. Na outra live a gente pegou 4,97. Esse aqui, ó, se vir, 90, se vir 100% é uma surpresa, eu não sei. E aí, o que, que vocês acham? Vamos lá, pessoal do chat. What is this IV of percent? Please, type on chat, guys, type on chat. Who wanna be this IV on Landorus now? Let's do it. Gonna open. Quanto like? Eu acho que vai ser 98%. 98? 98 ou 90%. Não, se o Bial acertar, eu me demito. Ó, o Leandro acho que vai vir no 78. Isso, 78. Iago Games, só consegui colocar o PG Sharp por causa do JP. Ah, que bom, mano, que bom. Legal, hein? Que bom que eu ajudei você. Fiquei bem feliz por conseguir ajudar. Vai vir 85. 90? 98? 78? 86? 80? Ó, JP, vou escrever aqui, ó. Quantos likes tem? JP. Oi. 47 likes. Tô vendo aqui. Qual lugar você tá? Eu tô. Como é que esse daí é lendário ou Mega Venusaur? Ah, esse aqui é o Landorus, né? Dá pra gente... Ah, dá, é de 90%. Sim, diga lá no chat, quanto você acha que vai ser? Aqui, ó. Hã? 47? 80, 86, 90? Fala aí no chat. Vai lá, JP. Solta, solta, JP. Vai, vai. Quem tá ansioso pra saber? Quem acertou? 48 likes. Erivaldo, 86. 86%. Vamos lá, então. 3. Conta comigo. Ó, JP. Se for 90%, meu nome vai estar nesse Pokémon. Eu vou escolher um nome incrível pra colocar. 76, pivete? Caraca, vai vir ruim. 48 likes. 49 likes. Valeu, gente. Muito obrigado pelos likes. Por cada um dos 48 joinhas. Muito obrigado mesmo. Tamo junto. 49 agora, já tá. 2 horas e meia de live. Deus quer dar like.
2 horas e meia já de transmissão, gente. Isso é um tempo de um filme da Marvel, mano. Parabéns. Vocês conseguiram. Eu, 99, eu tava... 99%. Ah, mano, quem foi o filho da mãe que se desinscreveu do canal? Desinscreveram? É, 957, atualiza a live pra vocês verem. Aqui ainda tá 58. Oxi, então não bugou aqui, será? Ó, atualizando lá. Então deve ter não bugado, mas... Opa, 50 likes. 50 likes? Guys, thanks so much, thanks for the likes, thanks for subscribe, thanks so much. Eu mandei meu irmão dar like no seu canal. And he's still here, he's still helping us to get 1,000 subscribers, ok, guys? Thanks so much, love you all, I love you all, thanks, thanks. God bless you, God bless you. 52 likes, cara. Olha, tá subindo rápido, hein? Zanzan BR! Salve Zanzan! É nóis, mano! Seja bem-vindo! De novo, já subiu pra 958 inscritos. Tá, sem perder a calma, vamos revelar então qual é. Começar minha jornada aqui. Vai, mano, falta só 2 inscritos, gente, pra bater minha meta. Meu cadarço! Não acredito! 90, 90! Não acredito! Quem falou 81? 80, mano! Quem falou 80, mano? Leandro do céu. Leandro. Eu não acredito. Eu não acredito. BBTVP. Leandro. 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 Mano, como assim, cara? Você acertou na loteria hoje, mano. Caraca, velho. Certinho, na mosca. Ele tinha falado ainda que ia ser 78, 86, 80, velho. Ele foi o único que falou 80, mano. Né? É o único que falou 80. Veio 80, mano. Então, o que chegou mais perto foi o... Eliseu. Quem falou 81? Eu vou dividir, tá? Quem falou 81? O Leandro até tinha colocado mais uma 81 ali. 84... JP. Oi. Sabe o que o Biel pegou? Ah. Aquele, você já assistiu Pokémon, né? Aquele Pokémon da Misty, o Blissey. Eita, qual temporada que você tá falando? Calma aí, eu vou mandar. Eu vou ler aqui o nome do Pokémon. Então, quem chegou mais perto? 80. É o Leandro mesmo. É um Pokémon que fica azul, Shiny. Fica o azul? Delcon. Azul, Shiny? Ele fica azul. Eu sei que ele é raro. Mano, qual que é o seu nick? Pokémon, mano. Eu não sei falar. Mano, eu achei um... Croagun. Croagun. Hã? Achei um Croagun. Alguém desinscreveu de novo? Isso, mano. Virou brincadeira agora, mano? WhatsApp. Virou brincadeira agora, mano? Ficar desinscrevendo, mano? O Pokémon dele é errado, mano. Eu acho, né? Ô, Pivete. Não, ô, Pivete, você tem que passar a sua coordenada da cidade que você mora, tá bom? Não é à toa que eu sou um inscrito aqui. É isso aí. É isso aí, isso que eu gosto de ver, mano. É isso aí, Leandro. Tem que estar inscrito, mano. Você tem que participar, votar, participar nas enquetes. A gente descobriu hoje. Quem perdeu? Quando a gente pegou 40 likes, a gente abriu essa Pokébola aqui, ó. Matheus. Ó, a gente abriu essa Pokébola e a gente descobriu qual era o Pokémon misterioso, gente. Era. Estão vendo? Ah, esquece, eu ia ler errado. Era esse Pokémon, mano. E que isso, JP? Foca. Um Vulpix errado? Um Vulpix? Era. Um lendário, mano. Ah, o Pokémon que ele conseguiu hoje? Veio lendário na Pokébola, mano. Eu sou muito sortudo, cara. Gente, JP é muito sortudo. Valeu cada moedinha que eu juntei, mano. Muito, mano. Pra 960. Valeu cada moedinha que eu juntei pra esse lendário, mano. Oi, só 3, a gente vai ter só 20.
Oi? Não deu pra ver comigo. Oi? Veja a live. É o Preside. O... Dedo no silêncio. Reshiro. Não, já dei. Eu conheço comida. Agora eu tô vendo melhor. 959 inscritos, só que deu 958 pirra. Hashrama. Bugado, bugado. Amanhã a gente vai abrir outra, né, gente? Não sei. Será que vai vir outro lendário? Será que vai vir outro lendário na Pokébola? Ô, JP. Diga. Não tem uma rádio aí perto, não? Vai ter. Qual que é o seu nick? Eba. Qual que é o teu nick? Cláudia Sicona. Eu já falei com você aqui? Sim. Ah, você é o Dudu verdadeiro? Sim. Caraca, moleque, eu só falo com teu irmão, nunca falo com você. Mais dois inscritos, gente. Mais dois inscritos. Quem será os dois inscritos que vai completar essa meta aí, hein? Loud Articuno, vou chamar você pro lendário, viu? Conta. Entra aí, entra aí. Tô entrando. Tô indo lá no ginásio. Quem mais vai querer raid? Quem mais? Matheus quer uma troca. Deixa eu ver aqui se eu acho o Matheus. Matheus 010. Oh, tô olhando Walking Dead. Não sei porquê. Eu amo essa série. É legal o Walking Dead? É? Eu amo essa série. Ih, morreram. Qual temporada que você tá? Ah, não. Ele me bloqueou, mano. Será? Ô, Matheus. Olha a troca aí. Famoso, JP. Pera aí. Não, o Matheus. Eu vou ver, eu vou ensinar pra ele que a troca não dá pra fazer a distância. Tá olhando aí, Matheus? É o V. Veruco Pivete, é o nome dele. Manda salve para os meus pais. Vitox. Victor, quase 1000 inscritos. É isso aí, qual o nome dos seus pais? Ô Vitox. Eu sei falar carioquês. Logo não, senhor. Eu sei falar carioquês. Inglês, carioquês. Ô Matheus, tô aqui, tô na troca, Matheus. Tá vendo? Ó, não pode fazer troca à distância. Tá vendo? Ô, JP, deixa eu ver. Manda o Onix logo. Manda o Onix logo. Calma aí, maninho. Calma aí, mano. Você viu que não dá pra trocar? Ó, não dá pra trocar, mano. Não dá pra trocar, mano. Eu preciso estar na sua rua, na sua casa pra trocar. É regulamento do jogo, mano. Tá? Me chama lá no grupinho do Zap. Ué? Deu? Como assim? Ele tá aqui? Ele usa Fly, então? Tá, né? Vamos tentar. Iago. Ele falou que não usa Fly. Ah, daí ele me trollou. Eu tô perto, já chamou pra raid. Tô em cima da raid. Daí você... Espera só um pouquinho aqui quando eu fazer essa troca. Olha, olha esse... Olha esse AV. Olha esse AV, mano. Será que é bom? Gabriel Estevão? Quer fazer rádio também, Gabriel? Mandar salve pros meus pais. Então, Victor, qual é o nome dos seus pais? JP, eu peguei um Mewtwo 100% Shiny? Sério, Genilson? Caraca, moleque. Espera, sai daí. Como assim? Ó, eu tenho um Onix só pra trocar com você. A novata. Não, esse aqui é me dá um executor? Iago, dou sim, mano, eu tenho bastante. Shine não, não posso. Nossa, trocar. Mano, meu celular lagou demais aqui agora. Calma aí, gente, já volto. Enquanto isso, vocês veem os gráficos de força do Pokémon.
esperando o convite de rádio, velho. Vou ter. Troca inspirada, mano? Você não quer trocar comigo, mano? Poxa, mano. É igual o Joãozinho do Dudu lá, que mandou trocar, me ligou pra gente trocar. Quando eu cheguei na rua dele, mano, ele falou, vou sair, não vai dar pra trocar. Eu falei, poxa, mano, cancelar a troca bem na hora que eu já tava em cima do... Nossa, eu tô esperando o convite de Hyde. E teu irmão tá onde, Dudu? Eu sou o Lojo Articuno. Então, mas seu irmão tá bem? Hã? E os Pokémon que eu ia trocar com ele hoje? Ele esqueceu? Mas amanhã a gente troca. Amanhã vai ter live também. Nossa, cheio de formiga no copo. Ah, me trola, mano. Me trola. Ô, JP! Espera, sai e já. Como que é? Você quer trocar comigo o Pokémon ou não, mano? Por que ficar saindo toda hora? Não entendi. Bora fazer raid? Iago, esse nick que você vai fazer raid é o LR, é isso? Ou Iago Game? Hã? É esse que eu vou chamar você pra raid, né? Então eu vou chamar o Loud Articuno. Raro? É, um shine meio lendário. Putiana? O shine dele é meio lendário. Eu achei um na casa do Rian também. Ô, Rian, me dá sorte demais, cara. Hoje eu peguei um dragão shine. Por causa dele. Mano, tem um Putiana aqui na minha frente. Cheio de formiga na minha mão, cara. Ah, não. JP, qual é teu código? O meu código? Deixa eu ver se consigo colar aqui no Discord pra você. Nossa, tem formiga até no... Oi. Psyduck Shiny? Põe no bate-papo geral do Discord aqui. Botou seu ID, foi. Coloquei meu ID lá, ó. Lá no bate-papo geral, tá bom, ô Dudu? Você que pediu meu ID? É, sim. E aí, Cris, beleza? Ó o Crisão aí, ó, mandando um salve pra gente. Boa noite, Crisão. De boa? Beleza? Obrigado por... prestigiar a nossa live aqui de número 30. Tamo junto, mano. Não vou mandar salve pro Crisão? Salve, Crisão? Uhum. Vocês não conhecem o Cris? Não. Seja bem-vindo. Ó, oh, deixa o joinha. Gente. Deixa o joinha aí, Crisão, pra fortalecer, cara. O código do JP. Eu deixei no chat aí do... Do Discord. Mentira, que eu achei mais um livro. Mais um livro. JP. Quem veio meu código? No Discord? O teu não vem. O maninho quer trocar a troca especial, mano. Aí é fogo, né? JP. Oi. Envia o código no Discord. Código no Discord. Deixa eu ver. Olha, Psyduck Shine. É verdade, então? Eu tenho Psyduck. Parabéns. Aí vi. Já tenho o Golduck Shine. Aí, vi 55, também tenho. Que legal, parabéns. Ai, amizade com meu Landuros. Ah, aí ficou durão. Eu não tenho Onix, mano, pra trocar. Custa muito caro.
Você quer um Eevee? Eu só não vou trocar o Onix, porque senão vai toda a minha Dust, mano. Eu tenho 3 Eevee. Uhum. Sou seu fã? Obrigado, Iago. Ah, ele tá falando do Chris. Ah, que pena. Deixei o joinha ao contrário. Valeu, Chris. Tamo... O quê? Ao contrário? Aí é maldade, Chris. Não. Tem que ser humilde, Chris. Veja quantos likes tá lá, gente. Se for verdade, eu vou remover ele daqui. Veja lá. Estevão saiu da live? Estevão! Nossa, gente, meu celular tá travado demais. Me desinscrevi nas duas contas, tchau. Ah, beleza, né? Beleza, né? Obrigado pelo apoio. Sucesso na sua vida aí, amigo. O meu bugou. Beleza. Tá, a raid foi atrasada um caramba com essas trocas que não funcionam, mas agora eu vou chamar, tá? Vamos lá? Quem queria fazer a raid era... Tu botou meu código. Opa, ganhei um passe. Tu botou meu código. Mas não era o Articuno? Mas eu fiz questão, não aparece aqui. Deixa eu ver se eu tenho. O Loud Articuno. Ai, que chato, gente. Eu até essas horas aqui da noite vem um cara com fake ainda diminuir nossos números. Sem graça. Sem gração. Sem graça mesmo. Sem graça. Oi. Quando tu não tá online, eu faço uma raid com um cara inglês. Ah, é? Leandro, oi! E aí, Leandro? Leandro T, é isso? Seja bem-vindo. Ou é o mesmo Leandro que mudou o nome? Mudou o nome? Deixa eu ver se é o mesmo. Ah, não, é outro. Esse é outro. Então, Loud Articuno, né? Uhum. Escreve load, né? Uhum. Rapaz, eu mandei pedir aí pra amizade. Pra mim eu tinha, né? Tem o Load Brabão, Loud 1 real, Loucão, Lauren Days, Loud Lobão, Lauren Z. Loucão não! Eu vou adicionar ele com o número que ele mandou no Discord rapidinho. 6014. Ó, o maninho tá na troca ainda. Calma aí, fica aí. Eu vou chamar ele pra raid que tá acabando o tempo. E a gente já troca. Você quer fazer troca normal mesmo? Ó, eu me perdi. O que eu queria fazer aqui era adicionar, né? Adicionar 6014 1194 28 62. Uhum. Desculpe, meu celular bugou. Aí eu saí da live. Saí da call sem querer. Sem problema, mano. Sem problema. Perdemos inscritos. Era um fake. Número fake não vale, né, gente? Por isso que não dá. Fake não vale. Fake não vale. Tem que ser inscrito real. Mandei pedido brabo, aceita lá, vai ser. Se tiver tempo, Erivaldo? Apareceu! Ah, então beleza, já aceitou? Uhum.
Então, GG. Alô, JP. David Custódio. Vou colar meus Pokémon pra raid. 957 inscritos. 3 dislike, te bloqueei no zap. Eu não entendi. Por que isso, né, gente? Pessoa do nada veio fazendo maldade sem não falei nada de mal. Que pena. Que pena, né? É, acho que meu canal vai falir. E aí, JP? Hum? E aí, Deus? Daqui um dia vai chegar um. Eu sou o Edu GG. O JP, lembra? Calma aí, deixa eu abrir essa call aqui. Pessoas que não tem nada pra fazer na vida faz isso. É. Muita trollagem, mano. Trollagem com inscrito falso, com youtuber falso e ainda vem depredar o chat. Como que fala? Tentar ver tristeza no olhar das pessoas, sabe? Gelatina, boa noite, lenda. Lenda é você, mano. Boa noite, obrigado. Oi? Tô sim, ô GG. Você tá me ouvindo, mano? Tô ouvindo, mano. Tô ouvindo. Nem sou sortudo. Eu nem sou sortudo. Não é sortudo? Como assim? Sabe por quê? Porque quando o Meu Deus, tava quanto Pokémon! Tá bugando no celular todo. Porque quando o Gibbon tava na caixa de 7 dias, tem como tu me dar um Gyarados? 96%. Aham. Tem como tu me dar um Gyarados? Gyarados? É? Eu? É, fiz um Gyarados. Tipo assim, se for amanhã de tarde, eu posso te passar uma coordenada de um Gyarados ou de um. Ah, eu quero um Pokémon também. Então. Porque eu consigo coordenadas de Pokémon tops. Aí. Sabe aqueles Pokémon top assim que você fala, caraca, moleque? Eu tô esperando uma equipe aqui, ó, pra fazer raid, mas parece que uma pessoa não dá pra fazer. JP. Oi. Agora que você tá desanimado, eu posso te animar? Fazendo uma batalha com você? Não, é que eu fico chateado com... Eu fico chateado como que aparece pessoa assim pra mim, sabe? Pessoa que não dá valor à vida, às pessoas, né? É muito triste. Eu tô falando a vida. Minha vida com uma coisa. Né, que é verdade? A gente aqui na alegria conversando, todo cara vem. Vou te fazer chorar. Maldade, né? Esse cara é mal, velho. JP. Oi. Um de cada vez. Ó, não deu time na raid. Eu vou trocar de conta, daí a gente vai tentar no Pier 39, fechou? Mas aí você. A conta que você mandou lá é dessa conta aí que você vai trocar? É uma outra, mas aí não tem problema. Mas JP, tu mandou convite pra mim. Discord tá top. É isso aí, Erivaldo. Obrigado, tamo junto. Espera. Qual troca você quer fazer, maninho? Seja rápido. Ligeiro, por favor. Matheus, rapidinho, mano. Rapidinho. Qual a troca que você quer? Eu não posso abrir presente e abrir todos? Valeu pela palavra, obrigado, mano. É isso aí, cara. É isso que importa, mano. Tô ouvindo sim, mano. Só que tá um pouco baixinho, né? Tá um pouco baixo. Oi, oi. Deixa eu ver. Eu vou aumentar seu som. Eu vou aumentar teu som aqui pra mim. Pronto, 120%. Fala alguma coisa. Oi, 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 oi. Cadê o Dudu? Vai, demora.
É só isso que você quer, né? Tá bom, beleza. Eu vou fazer o que o nosso amigo quer aqui. Ele vai querer me dar um Raichu e eu dou um Onix. Beleza. Eu vou counterizar ele, hein? Olha só. Tem um Pikachu fêmea ou já? Provavelmente. Ó, é 88. 88%. Vai lá. Alguém quer um Beldum? Me inscrevi na conta secundária. Vale sim, mano. Toda ajuda é uma ajuda. Olha lá, ganhamos mais um inscrito. Qual é o nome da sua conta secundária? De quem? Da sua. Vai lá, Matheus. Não precisa demorar, não. É só papum. Tá me ouvindo? Trocou, foi. O IV pode ser que venha uma porcaria, tá, mano? Só a única coisa que eu perderia aqui é meia Dust mesmo. Fala aí, ô GG. Ah, entendi. Oi? Tô lutando contra um T de ursa. Até de urso é GG de vencer, né, mano? Agora? Tô. Agora sim. Ah, não! Ah, não! Essa equipe Rocket está muito roubada. Tem como tu me dar um Gyarados? Eu não sei se eu tenho. Eu acho que eu tenho na minha secundária. Parece que eu peguei uns na secundária no evento que teve aí. Que tava aparecendo bastante Gyarados selvagem. JP, você é top, mano. Humilde demais. É nóis, mano. Você também tá aqui, ó, prestigiando, ajudando falou, na meta de 4 mil horas. Oi? Não tem aquele cara que falou, eu vou fazer você chorar, né? É, maldade, mano. Mas ele não chorou, não. É, mano. Você vê, eu fui na cidade de carro, rápido pra caramba, podando os carros, pra não se atrasar pra fazer live. Daí eu chego aqui, fazer a live e o cara me faz uma dessa. É. Obrigado, mano. Tamo junto. Tamo junto, galerinha. Vamos lá? Vamos trocar? Vai da Lucky. Vai da Lucky. Eu vou ter que trocar de conta. Vou mudar de cidade. Mandou um presente com figurinha. Ah, que legal. Que legal, mano. Sabe jogar bem? Free Fire, JP? Sim, jogo bastante CS. Você gosta? Eu também, eu gosto. Vem, Lucky, vem, Lucky, vem, Lucky, vem, vem, vem. Acabei de vencer uma partida aqui. Vem, Lucky, vem, Lucky. Ah, mano. Terceira troca e vem, Lucky. 54 likes, mano. É isso aí, maninho. Pode trocar um Charmander bom? Ô, Charles, eu vou no banheiro. Obrigado por compartilhar. Beleza, maninho, vamos batalhar. Quem quer batalha? O PK? Eu quero. Beleza. Eu quero troca. Calma aí, eu vou cair. O desafio expirou. O desafio expirou. Ok, não dá. Tá, o pé fica no lado. Me chama pra batalha aí, você. Eu já tô perto. Quem deu dislike, o dedo vai cair. Charmander bom? Tenho sim, mano. Tenho Charmander bom. Valeu, Mateuzinho. Você mora em Curitiba? Eu moro na praia do Paraná, tá? Quando você vir passar o verão aqui, a gente se encontra. Oi. Vai demorar. Mas meu Kiko 96 vai ser evoluído. Aí sim, mano. Aí sim. Coloca de buddy, mano. Rapidinho. Chama pra me batalhar. Oi. Calma aí, eu vou te chamar. Não brilhou nada hoje, mano. Não brilhou nada, mano. Hélio Salles, você precisaria estar aqui onde eu estou. Nessa coordenada do chat. Tô ouvindo, fala. Sim. Só espera um pouquinho.
Mobile? Eu sou Emulation. Quer ser simulado então, é? Quer a sense do Bach? Quero o Mr. Mine? Vou te mandar no privado. Aí, te amei. Batalha. Boa. JP, essa aqui eu vou fazer aqui agora de atacar. JP, quer saber? Eu desisto. Pra você. Não, Charizard por não. Umbreon. Falta 72 deuses pra mim evoluir meu Gibbon. Não, eu desisto. 72? Falta muito? Eu desisto. É muito, né? Não, é muito, né, mano? Ah, não. Essa aqui que eu vou fazer aqui vai ser pro JP. Ô, oh, galera da live, vocês estão vendo o JP batalhando com um noob, tá? Eu sou noob nesse jogo. Ah não, mano, ele colocou um Scyther, mano. Eu vou sofrer pra derrubar. Nossa. JP. Oi. JP, depois que tu batalhar contra ele, é eu vou batalhar contra tu. Sério? Você tá feito? Tá acabando essa batalha agora. Troca aí um. Vê se tu tem um Gyarados pra mim. Gyarados? Eu acho que nessa conta não vou ter não, mas eu vou ver sim. E vou ver se tem um Charizard também. JP, diga. Tu pensa sobre o que eu penso o que, maninho? Vê se tu tem a última evolução do Squirtle. Tu vai ver, tu vai ver que eu sou level 25. Mas tu vai ver meus Pokémon. Ai, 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 agora eu tô com medo. Agora eu tô com medo, mano. Se você falou assim, desse jeito. Aí agora eu já comecei a me borrar, mano. Agora já comecei a me borrar, mano. Você falou, me aguarde. Eu falei, puxa vida, agora. Agora eu quero ver, hein? Te dei like. Obrigado, maninho. Inscreva-se com suas contas, com as contas dos seus familiares. Ah, não, velho. Ô, pessoal. Ô, galerinha, sabe como vocês fazem pra ajudar na meta aqui? Os Pokémon que acaba com deles é só água. Só água. É que ele é level baixo, né, mano? Daí é GG. Obrigado, maninho. Nossa, valeu aí por me fazer sentir bem vencendo, tá? Você é demais. Você é muito humilde também. Agora sou eu. Vou ganhar do JP. Vê se tu tem um cara que fala. Gyarados. Eu tentei. JP. Por que tu tá fazendo meu desafio? Eu tô vendo se eu tenho Gyarados disponível pra troca. Ah, trocar contra mim? 98, 94, 100%. Pera aí. Vamos ver se isso aqui é bom. Nossa, esse é ruim. Ô, JP, será que ele vai ganhar, velho? Eu não sei, mano. JP, tu já evoluiu uma Eve pra Umbreon? Já. JP, já? Eu fiz o código de evolução. Como é que faz isso? E eu fiz o. E eu usei nesse aqui, ó. Num shine ruim. Ruim, ruim. O Umbreon, ó. O do Umbreon é Tamal. O da Glaceon é Rio. Olha só, mano. Sempre quis ter um Umbreon. É Tamal. Eu tô vendo aqui. Brilhante esse. Meu Deus do céu. Nossa, que Pokémon é esse? Eu uso na batalha pra trollar os caras, é 0%. Mano, achei o Lyron aqui. JP, chama pra fazer raid? Iago? Eu vou trocar de conta, daí eu te chamo, tá bom, Iago? Que aqui não tem mais raid, aqui eu tô fazendo batalha só, tá? O que é minha batalha? JP? Manda pedido de batalha, vamos lá. Três? Três o quê? Ah, chamei pra batalha. Ah, já posso evoluir pela Buddy, ó. Só que tá de dia, vai vir o Espeon, né? Ah, não, o Pokémon tá de zero com a minha cara. Vou esperar ficar de noite pra evoluir para Umbreon. Oi? Meu primo, ele fica doido, mano. Ele tá assistindo a live. Eu pensei que só tinha amanhã, mas é hoje, né? Amanhã também. É. Melhor live? Obrigado, maninho. Obrigado, tamo junto, mano. Ó, ô Pivete, vou te dar uma dica. Quer ajudar o canal? Olha só, galerinha. Peça pros seus familiares. Empresta seu celular pra mim ver uma live. Daí você vai lá e se inscreve com a conta dele. Ou melhor, você pode perguntar. Eu vi no começo.
você pode ajudar o meu amigo JP? É melhor assim, né? Do que você pegar sem avisar. Então, assim dá pra ajudar também. Com todos os seus familiares na sua casa. Cada um tem uma conta? Se inscreve, tipo, a mãe, o pai, o tio, a avó, os irmãos, os primos. Ó, que legal. Rapidinho a gente vai pegar 2.000 inscritos. Hã? JP, diga. JP, amanhã tu vai estar em live? Vamos, eu vou tentar fazer mais cedo pra compensar o atraso de hoje. Ah, eu não vou poder fazer, eu vou visitar meu tio em Gramado. Mas faz assim, ó, eu vou anotar os melhores momentos no papel, os minutos, daí eu te passo, tá bom? Pra você assistir depois. Ou depois que acabar a live eu posso ver. Sim, eu quero trocar o Mr. Miner por um Charizard, tá bom, Hélio? Vamos lá, Cláudio Articuno. Oi. Fala. Fala, amigo. Bota Pokémon muito bombado, isso é meio ruim. É, demora pra carregar ataque, ela né? Falou nesse, né? Que ele era nível. Ô, JP, não olha o PC do meu Mewtwo. Não olha o PC do meu Mewtwo, eu juro. Olha o Mewtwo, olha que boladão. Mano! Caraca! Eu gastei 26 doces. Sabe por quê? Só 26? Aham, porque ele já vinha em 2.900 e pouco. Abre o presente pra batalhar, mano. Eu tô vendo. Mano! Não consigo abrir presente, já abri total de presente do dia. Mas eu posso enviar um pra você e você abre. Eu sabia que já tá pela tão fogo. Ah, você achou que eu ia jogar o carregado e trocou, né? Mas você tem escudo, né? Você tem escudo. Uhum. Eu já passei pro nível 16. Ô, JP, como é que tu vai se sair com dois poderes de terra? Eu não sei, mano, tô ferrado. Agora eu tô frito. Eu tô usando Pokémon de fogo e eu que tô frito, né? Cheirinho. Cleite chegou! Como que foi o trabalho? Lotado. Muita gente hoje? Até agora. Ué, mano, não tava nem calor? Sorveteria lotada essas horas. Não sabia falar que fechou, deve ficar tendendo. Não! Não! Ah, não, se der hit kill eu vou quitar, mano. Se der hit kill eu vou quitar. Daí continua aberto lá, vendendo, ganhando e você cansado. É o Rodrigo limpando tudo, guardando as coisas ali. Ai, vem aqui, vem. Se der hit kill, eu vou quitar. Parar pra fazer as coisas lá. Não tem opção. Não. Eu não tô com ataque certo. Sorte sua, hein? Se eu tivesse com ataque de água, você ia ver só. Trocar Venossauro por Hitmonchan? Pode ser, mano. Eu peguei uns Venossauro aí também no evento. Poder ancestral, não! Ihu! Ah, não, mano. Se não vale shieldar, né? Eu jogo meu melhor ataque e você shielda. Também, ó. Agora você gastou energia com esse shield. Ah, não, mano. Ah, não, mano. Só pra saber. Faz isso JP, comigo não, maninho. JP, toma carregadinho na orelha. Toma. Eu vou morrer, meu. Segura essa. Segura o trade. Segura esse trade. Toma. Ganhei. GG. Caraca, eu tava zoando. Eu ganhei mesmo. Eu ganhei, mano. Eu ganhei. Tô felizão, mano. Mais uma? Eu aceito mais uma. Mano, eu ganhei. Eu ganhei, Cleiton. Agora mais uma. E aí, voltei, Genilson Bezerra. E aí, mano? De boa? Boaça? Quer agora? Vamos? Só se for agora, não. Só que se for troca especial, já era. Gastamos ela. Tá bom? É nóis, Genilson. JP. Oi. Eu prometo, a próxima vez que eu vou batalhar contigo, esse vai ser o level de um dos meus Pokémon e esse vai ser o level do outro. Se Deus te chamar. Bora batalhar? Eu ia trocar de conta, mas acho que não vou mais, né? Todo mundo quer... Chama o JP. Oi, JP.
Oi? Vai batalhar? Eu ia trocar o Pokémon do amigo ali, como que é o nome dele? O Matheus? Ele vai trocar um Hitmonchan por um Venusaur, é isso? Beleza. JP, eu prometo. Ah, eu Hélio. Eu levo dos dois Pokémon que eu vou usar contigo. Ô, Hélio. Eu te mandei no... Te mandei no Discord. Aham. Uhum. O Hélio não tá em alcance pra trocar. Mas o Matheus tá. Ah, não, sério? Que eu não tenho Venusauro mais? JP, olha no Discord rapidinho. Existe um Dom... Dom Fan é o que? É raro? Dom Fan? Dom Pan. É Dom... Não sei não. É Dom... Dom Pan. Vou mandar esse aqui pra você, Matheus. Esse é mó top, mano. Ele dança, mano. Já viu um Pokémon que tem emote? Beleza, Erivaldo. Vamos batalhar, mano. Vamos batalhar. Aceita a troca? Hélio Salles, não dá pra trocar a distância, mano. Tem que ser no mesmo lugar. Você tá onde, mano? Fala qual Poké Parada e ginásio que você tá aqui. E daí eu tento achar, tá bom? Bora batalhar, Roxa. Mãe. Pera lá. Tô trocando aqui com o Matheus. Taurus. Se você quiser Pokémon que não tem, não vai dar, mano. Tem que ser Pokémon que você já tem. E até é bom pra você limpar a bolsa de Pokémon ruim. Taurus. JP, eu prometo. Esse vai ser o level dos meus Pokémon a próxima vez que eu batalhar contigo. Vai, Matheus. Guardei pra você esse Taurus de 2200. Bora? Vai teleportar em você? GG, beleza. A localização é essa que tá em cima, tá bom? É menos 14 e lá vai bolinhas. Ah, velho. Vamos lá, Matheus. Eu tô com um negócio, mano. Teletransportei sem querer, mano. Ah, que furada, hein? Ah, não, mano. Tchau, eu vou dormir, falou? Ô, Iago, amanhã a gente faz, tá? A raid, então, mais cedo. Daí eu te aviso. Você vai dormir ou... Te aviso lá no Instagram e aviso no Zap que eu vou fazer a live, tá bom? Ah, mano. Olha isso, mano. Olha isso, mano. Iago, você viu isso, mano? Olha o Lucky ao vivo, mano. Matheus ficou felizaço, né? Com o Taurus Lucky. Parabéns, mano. Matheus. Parabéns. JP. O que você quer, maninho? Não sei se tu vai conseguir ver. Vai ver no Discord ou no WhatsApp rapidinho. Eu prometo. A próxima vez que eu batalhar, esse vai ser o level dos Pokémon. Você vai usar isso aqui? Ah, agora que eu entendi. Nossa! A próxima batalha ele vai colocar um na Master League, um Moltres com 3.200, um Rayquaza com 3.300. Quem mais? Ô, louco, bicho. Tudo isso assim eu não consigo vencer não, né? Gente! Desse jeito eu não venço não, mano. Desse jeito eu não vou vencer, mano. Ah. JP. Oi. JP, diga. Olha quanto vai demorar pro Moltres. Olha quanto vai demorar pro Moltres. Ah, moleque. Mas eu prometo. 400 visualizações. GG. 53 likes. 9 pessoas assistindo agora. Vocês são demais, gente. Vocês são demais. 54 likes. Diminuiu, é por causa do dislike lá do maninho. Deixa eu pera um pouco, tô indo lá. Cê vou dar um like aqui na live. Ainda vai. Aí, ó, 54. Mas você ainda vai? Deixa eu ver. Beleza. Deixa um like aí. 54. Deixa eu entrar, Pauquinho. Quem não deixou like na live? JP? Quem não deixou o like? Calma aí, eu vou entrar na live aqui e ver se tá negociando. Inscritos, 900 e
57. Nossa, mano. Meu celular tá bom. Eu já volto. Oi? E nossa batalha, JP. Você é quem? O Erivaldo? Erivaldo, é. Manda lá, manda lá. Beleza. Ô, JP. Diga. Só um pouquinho. Eu só vou lá matar as 4 pessoas que não deixaram like. Eu vou lá rapidinho, tá? Já volto. Beleza, né? Só vou ver se vai brilhar esses sunkerns aqui. Oh, hoje rendeu bastante luck, então. Peguei luck Hitmonchan. É, luck, o que mais? Sunflora. Ah, crashou, não. Crashou. Ó. Tapê, não vi. Demorou, mas eu voltei. Ele não faz toque na tela. E Tapê, demorou, mas eu voltei. E aí? Aí. Deu boa? Eles já estão. JP. Vou ver agora com quantos likes tá. Olha, Magikarp! 54 likes. 54. Peguei essa Magikarp com um dobro de Candy. Ih, JP, é. Eu esqueci de pegar o celular deles e deixar o like. Ah, mano. Devia ter pego o celular deles, mano. Não adianta, sim. Não dá pra se vingar desse jeito. Caraca, mano. Aí, JP. Aceita a troca. JP. Oi. JP. Deixa eu ver se dá pra trocar mesmo assim. JP. Sim. Os 4 já estão no cemitério. Mano, que maldade. Olha lá, Hélio, Salles. Ah, agora deu. Agora deu, Hélio. Caraca, moleque. Agora deu. Caraca, moleque. 55 likes? É. ...407 visualizações... ...54 likes... ...nice... ...nice... ...o quê? Batalha com o Sério? Era sua meta do dia? É... Que fofo, obrigado. Piozinho, mano, o Piozinho tá aqui, mano. Eu te dou um Landorus. Piozinho? Como que é? Ah, eu tenho. Eu já olhei, eu te dou. Vamos ver. Caraca, 93, mano. Meus melhores acho que são 86, 84. Vamos ver o que eu tenho aqui pra mandar pra ele. Um Venusaur. Oi. Apareceu um Froak aqui na rua. Será que é o Piozinho de verdade? Um Froak? JP, eu vou gritar. Sabe por quê? O Froak é bom. Veio Shiny! Froak Shiny, mano! Eu não acredito que ele conseguiu, mano. Ele conseguiu o Froak, mano. Antes de ser lançado. Cagado! Que cagado! Ele pegou um Froak Shine. Que cor que é o Froak Shine? Eu nem sei, né? Ele é azul clarinho. Brilhou um Froak antes do lançamento, mano. Antes do lançamento do Froak, mano. Você é muito sortudo, cara. Né, mano? Não. É. Ô, Hélio, vai trocar, maninho? JP. Eu arremessei a primeira Pokébola. E ele fugiu. Ah. Conta outra, mano. Perdeu o Shine. Vou chorar. Você perdeu um Shine, mano. Vou chorar, velho. Eu não acredito que você perdeu um Shine. Mas JP, faz sentido, sabe por quê?
porque alguns dias atrás eu tinha pegado um Frog 3 estrelas. Então faz sentido eu perder o Shine. 3 estrelas? Uhum. Me trola. Não, é verdade. Olha lá, mais um Lucky, mano. Mais um Lucky. Aí fica top, hein? Galerinha que não deixou o like, deixa o like que ajuda muito. É isso aí, galerinha. Vamos deixar o joinha. JP, oi. Eu tenho que pegar o Fruk Shine na minha outra conta, lá o Tiranitar, sabe por quê? Ah. Porque sabe o quê? Eu já tenho o Greninja normal. Tô quase perto do Greninja Lucky. Quase Lucky já. Greninja Lucky. Ah, você viu meu Greninja Lucky? Agora sabe o que falta, JP? O Greninja 100% e o Shine. Feito. Ô, louco. Tem gente mandando você entrar na outra conta. Já tô pensando, você vai entrar na outra conta? Vou ficar até minha cebola descarregar. E sabe qual o porém? Meu celular descarregar. Ficar até meu celular descarregar. O meu tá 34. O meu tá 34, mano. Dá pra ir até meia-noite. Quem que vai até meia-noite? Quem vai até meia-noite comigo? Oi? JP, fala. A amiga do meu primo. Quer dizer? De pessoas nós. Oi. O meu. A prima do meu amigo pegou um Greninja Shine. A prima do meu amigo. Veio ruim mesmo. Pegou o Shine o quê? A prima do meu amigo pegou um Greninja Shine na rua. Greninja Shine na rua. Cagaço. Uhum. Ninguém da minha família. Ninguém da minha família joga Pokémon GO. Aí é triste, né, mano? Você sozinho, eu. Isolado no seu canto. Ah, é. Mano, olha meu orgulho do dia aqui, mano. Olha que belezura. Pescoçudo. Ô, JP, minha família joga pouca gente. Tá quê? Eu, meu irmão, meu primo, minha prima, minha outra prima. Pouca gente. Bora batalhar? Hélio Salles, manda uma batalha lá, Hélio. Tô esperando. Nem o meu tem Pokémon GO instalado no celular deles, nem o que me joga. Olha os lendários trocados que ficaram ruim, mano. Eu tenho Landorus, Tornados, Rayquaza, tenho Thundurus, Mewtwo, tenho Articuno que ficou ruim. Tenho os Lixios, que é o Latios. Que mais? Reshiram, Groundon, Giratina, outro. Latios, todos vão ser excluídos. JP. Deletar lendário. JP. Oi. Pra mim não se esqueça. Pra mim se esquecer do Froak. Eu vou olhar pros meus hábitos do Shine. Eu vou olhar pros meus hábitos do Shine. E aí eu me esqueço do Froak. É. Caraca, ajudar todos os seus lendários fora. Não, só os que eu troquei e não dá mais pra trocar, porque ele só pode trocar uma vez. E daí se ele vir ruim, daí já era, né? JP, não sei se tu me ouviu. É, zap do Shine? É, eu vou olhar pra ele, eu esqueci do fogo. Zap? Nossa. Olha o meu também. É raro, não é? Não, o zap não mudou muita coisa, só muda a patinha dele. Ele veio no evento que teve, que eles deram 5 passes diários, cara. Nossa, mas eu gastei um monte de passe em todas as contas. Ele é raro? Não muito, só quando ele vem na raid. Mas você consegue Pokémon com dinheiro? Os passes de evento que eles dão grátis. Nossa, mano. Quando eu consegui usar o Shiny, o JP. Oi. Quando eu ganhei os Zapdos Shine, eu até flodei tua live. Consegui os Zapdos Shine, tu! Que? Piozinho vai jogar os lendários fora? Como assim, mano? Só os ruins, né? Só os dois. Não, Piozinho verdadeiro não. Sabe o quê? Dá pra mim, dá pra tu, meu Piozinho, dá pra mim. Me dá o Pichu, eu te dou um Remotelê. Beleza, mano. Beleza, Matheus. Pera, meu jogo bugou. Vai lá, Matheus, enquanto. Ai, enquanto o nosso amiguinho bugou ali, ó, a gente troca aqui, tá, Matheus? Vamos lá. Só tem um Landorus. Na verdade, não bugou, não. Não, oi. Eu tenho que transferir Pokémon. A minha deck tá conseguindo. Depois da meia-noite eu vou conseguir abrir os presentes, tá? Nossa, e esse
Ah, esse Pokémon aí que você tem. Né? Qual? Nossa, você sai na hora que eu falar. Que estranho, desbugou o celular do nada, nem precisei sair pra entrar. JP! Calma aí, Hélio. Eu tenho nada. Nada? Nada o quê? Eu só tenho um persa, 98%. Oh! Aí sim. Uma coisa que quase todo mundo tem. Ele não joga só Pokémon Go. Sete Landorus. A Mugiu, se eu não me engano. Se eu não me engano, ele joga Mugiu e Free Fire, eu acho. É, bicho. Não fica bravo comigo. Mas quando tu não tá online, eu passo raio com um outro pessoa. Ah, você me trai. Não. Como assim? Seu amigo atingiu o limite de trocas. Que pena. Não vai dar pra trocar o Pichu, maninho. Só amanhã. Amanhã a gente troca, tá bom? JP, ele não faz live todo dia. Você só joga Pokémon GO? Erivaldo perguntou. Eu jogo outros jogos. A única pessoa que eu assisto que joga Pokémon GO é o JP. Sério? É sério. Não assiste mais ninguém? Ninguém troca comigo, ó, todinho, piozinho. Vamos trocar amanhã? Amanhã eu vou ter mais tempo. Daqui a pouquinho já vamos encerrar. Deixa eu troco, mano. Deixa eu ver minha tela de fim. Pera aí, minha tela de fim. Minha tela de fim de live. Deixa eu preparar aqui. Comigo também. Ninguém troca comigo também. Oi. Eu faço live com essa pessoa, só que ele não faz live todo dia. Não faz? Sabe qual eu morei? Ele tem quase todos os lendários shiny do jogo. Esse Pokémon, essa tela de fundo aí que você tem, ela é do Pokémon que você pegou? Tela de fundo do quê, no caso? Do final do vídeo. A que tá atrás de mim? Hã? Essa imagem tá atrás de mim aqui? Não. A tela de fundo da live do YouTube. Não, tipo, quando a live acaba. Ah, isso aqui são cenas de transmissão. Essa aqui é da live de Free Fire que eu uso. Essa aqui é dos eventos, das imagens dos eventos. Deu luck? Caraca. Não, deu luck. Essa aqui é do começo e do final. E essa é a capa da live. Esse daí é do obrigado por assistir, nós vemos domingo. É, daí é que eu tenho. Eu tenho aqui, ó, a imagem de um Pokémon. Essas farelinhos caindo, ó. E daí tem dois textos, que é um texto de começando, um texto de terminando. E o cronômetro também. JP. É tudo encaixado, tudo que você encaixa um em cima do outro. Daí fica assim, entendeu? JP. Caraca, nossa. Ninjas de edição. Deixa eu achar a imagem do outro evento que vai ter pra mostrar pra vocês. O Pokémon dele favorito é o Eevee, ele falou. Olha que legal essa foto. Acho que é da oitava geração esse aqui. Esse Pokémon aí, o Corviknight, vai ser top, hein? Esse preto que tá no ar. Nossa, esse Pokémon aí eu nunca vi. É da oitava geração, a última que saiu agora, eu acho. Não, já assisti o anime. Ó, esse branco ali, ó. Estranho, né? Do lado direito, tá vendo? Parece que o Pikachu tá em cima dele falando isso, tá vendo lá? Tô. Massa, né? O Pokémon preto também, achei massa. Esse Corviknight vai ser top. Oi. Tá me ouvindo? Tô. Tá bom saber.
eventos restantes, vamos ver o que nos resta no Pokémon GO em abril, né? Vamos ver aqui. O que é isso daí? Os eventos. Ó, Dia da Amizade, dia 24. Caixa gratuita, segunda-feira, dia 26. Passe grátis. Aí, ó, quem não tem como comprar passe de rádio, aí, ó, vai ganhar de graça. Segunda-feira de tarde. De graça? Oi? Isso daí, de graça? É, no dia 26, segunda-feira, acho que é às 5 ou 6 da tarde. Mas como eu faço pra ganhar? É só você entrar na loja e comprar a caixinha grátis. Ah, tá. E entra pelo Google, né? Hum? Entra pelo Google? Não, é pelo jogo mesmo, lojinha do jogo. Daí vai ter... Olha, dia 27, terça-feira! Ó, terça-feira que vem já vamos ter... A live fazendo raids dos das formas Tornados, Thundurus e Landurus normal, ó. Tá vendo? Dia 27. JP. Oi. Por que tu não vai pra Inglaterra usando Peixe Shark? Já fui, nossa, já fui pra tantos lugares, você não faz ideia. JP, será que eu quero que tu vá pra Inglaterra? Por quê? Porque a Inglaterra tem 91% de chance de brilhar os carne de calo. Caraca. Caraca. Onde tem... Gente, onde tem Pokémon, tipo... Os lugares que tem mais Pokémon raros, assim, que vocês acham? Vocês já ouviram falar no Pokémon Sigilyph? Não. É, ele é tipo um bicho assim, ó. Tipo o cavaleiro, assim, fica assim, ó. Eu já ouvi falar dele. Ah. Ele é tipo um bicho assim, ó. Dessa forma, assim, ó, de pássaro. Executor de 1900? Caraca, moleque. É engraçado. Deixa a batalha para a próxima. Celular e na TV também. É. Hélio, JP. É. Beira trocar um Pokémon que eu teleportei. Nosso mais batalhar. Pegar Pokémon para trocar? Tem que abrir presente para batalhar? Ó, o Matheus não quer mais trocar, Matheus? JP, qual o nome do Pokémon de novo? Sigilyph. E? Sigilyph. Hélio, ó, vou mandar aqui, ó. É batalha, né? Hoje tava difícil de pegar shine. Oh. Peguei fora da live, né? Peguei um fora da live, que foi Executor. Eu fiquei feliz, né? Porque é um Pokémon de Alola e ele é do tipo dragão, né? Na sua forma Alola. Então fiquei feliz. Pegar um shine raro. Quer um Landorus, não? Piozinho, Landorus no caso eu tenho bastante, né? Mas daí você trocar comigo só pra tentar fazer Lucky. Só que assim. Eu já gastei minha troca especial hoje. Daí só amanhã. E entre trocar lendário, eu preferia trocar, então, um Giratina. Giratina não, né? Trocar esses Pokémon recente lendário, fora esse trio lendário de agora, que é um chulé, né? Ninguém aguenta. Então, eu preferia trocar lendários que valem a pena vir luck, no caso. O que vocês acham? Sim, 56 likes. 56, mano. Oxi. Caraca. Se eu tivesse agora. É, se eu tivesse começado 6 horas como eu tinha programado. Meu. Nossa. Ah, até que enfim, acertou a batalha. Saca só. Olha que lindo. É shiny isso? Ei. Como? Como você tá usando um mega? Como é possível usar um mega? Vocês estão vendo isso? Que hack é esse, mano? Eu não sabia que podia usar Mega Pokémon em batalhas. Pode. Pode? Uhum. Desde quando? Desde quando vem as Mega. Ah, ele só tem Landorus. Piozinho, começou a jogar agora, né, mano? Começou a jogar o Pokémon agora que só tem Landorus na bolsa. Tô ligado, Piozinho. Tô ligado, mano.
Logo aí, ó, mês que vem vai começar novo lendário e você vai se deliciar, hein? Vai encher de lendário novo. Oi? Posso te falar uma coisa? Fale. Se eu não me engano, eu usei o Mega Charizard na 2500. O Pokémon que deita é Mega Charizard. É o Y ou o X? Calma aí, eu vou divulgar eu seu canal aqui no, no WhatsApp, eu já tapei. Ô, oh, demorou, cara. Ih, lá vem um ataque. Opa, tem um Eevee aqui no, na natureza. Depois eu vou ver se ele é Shiny. Eu quero um Eevee Shiny bom pra, pra mim evoluir o novo Eevee, né? Fica lindo. Oi. Tu sabe que pra... Kira? Se tu quer o... O Umbro? Olha, Tyranitar, invocadaço. É o Kira, né? Oh, se tu quer o Umbro Shine, hum, não pode botar o nome dele de Umbro. Tem que botar Tamal, o nome dele. Não, mas eu já caminhei com esse Shine aqui, que eu tô de Buddy. Caminhei 10 km já, daí eu já posso evoluir de dia ou de noite. Só que eu vou evoluir... Tem outra conta? Eu vou evoluir de noite, pra pegar Umbro, é, Umbro, né? Eu vou ter mais um Umbreon Shine evoluído. E eu vou evoluir amanhã, mano. Vou evoluir amanhã, mano. Hã? Tu tá em outra conta? Desculpa pelo cachorro latindo atrás. Que isso? Normal. Vida real é assim mesmo. JP, tu tá em outra conta? Hein? Vai dormir? Ô, oh, é, Matheus, é, a gente se vê amanhã, tá, maninho? Amanhã eu quero ver você aqui de volta, fechou? Vamos trocar, vamos fazer raid, batalhar. Valeu, é nóis. Boa noite pra você, bom descanso. Oi. Eu nem vi se eu ganhei. Eu ganhei, gente? Ganhei ou perdi? Esqueci de tanto falar, JP, que eu ia falar. Falou, Matheus. Tamo junto. Boa, mandou bem? Você também, cara. Eu ganhei? Ah, eu ganhei, eu nem tava olhando. Ah, eu me lembrei. Ô, JP. Eu não sei se tu excluiu eu de lista de amizade. Então tinha o teu convite em todas as contas. Estranho, né? Eu também, eu achava que eu já tinha você. Acho que o secreto me excluiu. Ah, olha lá, ó. Erivaldo. JP, você foi bom, mas será que você derrotaria meu Togekiss? Não sei, mano. Eu vou pesquisar um counter de fada, mano. Eu vou pesquisar, mano. Eu sei um counter que derrota o Togekiss. Qual? Ô, vai pro ninja. Bora mais uma na Liga Mestra? Quer saber o counter que derrota o Togekiss? Qual? Zeko. É um dos counters muito roubados do Togekiss. Todo mundo fala. Calma aí. Eu tenho uma imagem aqui de counters. Deixa eu ver. Cadê fada? Metal, diz que metal é bom contra fada. Que mais? Venenoso. Venenoso e metal, só? Você falou que o Zekrom é bom? É. Mas o Zekrom é elétrico e dragão, né? Ah, é que o ah, é verdade, porque ele é voador e o elétrico é bom contra o voador. Divulguei seu canal aqui pra as pessoas aqui. É voador e fada, né? Ah, só que o problema é que o Togekiss também devora dragão, daí fica meio confuso. Um, um devora o outro? Tem alguns. JP? Oi. Ah, depende do ataque, né? É. Aí depende do ataque que você vai usar. Ô, JP, fala teu código se tu saber de cor nessa outra conta. Não, essa é a mesma. Aqui tu me mandou convite? É. Mas pra mim aparece que tu tá offline.
0515. Quase bom, hein? Se viesse 1515, eu ia gritar. Agora 0515. Caraca, 958 subs. Recuperamos? Ai, recuperamos a perda, mano. Obrigado. Obrigado mesmo. Agora eu quero na 2500 uma batalha. Quase veio bom. Quase. A Weave, 73%. JP, eu quero uma batalha contigo na 2500. Aí você liga mesmo. Beleza, depois uma com o Hélio. A minha equipe vai te amassar. Amanhã eu vou fazer uma batalha com o Erivaldo. Fazer uma batalha com o Erivaldo amanhã. Vamos ver se ele tem ataque correto mesmo no Togekiss dele. Vamos ver só. E eu vou evoluir esse Eve pra ver se já faço uma missãozinha aqui. Vamos lá. Aê, fiz. Contou ali, ó. Contou a missão, mano. Qual será que é ele? Quando conta, significa que fez. Que valeu. Jolton é raro vir, hein? Ah, moleque, é o Jolton, mano. Agora eu me arrependi, hein. Aí, meu amigo, mandei uma foto aqui que ele tá na sua live. JP, tu errou demais agora, sabe? Verdade, mano, eu podia ter evoluído um bom. Eu devia ter evoluído um bom agora, porque veio o Jolton, cara. Ah, que ódio. Mas pelo menos contou a missão, né? Falta agora, acho que 4 Eevee. São 9 Eevee ou são 8? Valeu. Valeu aí, ô PC. Deixa o like aí, não. Aceita o desafio. Por favor. Então quer dizer que você tá me desafiando na 2500? Acredita que eu ganhei com essa equipe que eu vou usar? Não sei não, hein. Ó, eu vou remover a imagem pra você dançar. Arte Saman, ouvi dizer que aqui tá tendo live do meu amigo que tá quase batendo 1k de inscritos. Maninho, salve, tamo junto, mano. Seja bem-vindo, Arte Saman, mano. Acordado essa hora, mano? Pleno sábado, mano. Quase domingo já se acordado, mano. O que você tá fazendo acordado, mano? Vamos lá, galerinha. Vamos ver o que a gente pode fazer de bom contra o counterizador do nosso amigo. Mas calma lá. Deixa eu ver essa tabelinha aqui, mano. 59 likes. Obrigado, Arte Samuel, por deixar o likinho. Tamo junto, mano. Tô escolhendo. Pera aí. Deixa eu ver se esse Pokémon tem um ataque correto. Opa. Eu escolhi esse aqui. Esse aqui. Aqui também. Qual que é o outro? É, meu Salles tá falando pra você chamar ele pra bater. Pronto. Pronto. Escolhi meu time. Vamos lá. E será que a batalha não foi? Pra mim? Foi. Que isso? Por que tu acha que eu ganho com essa aqui? Pera, não mata. Ah, mano, você queria ver meus Pokémon que eu ia usar, né? Não, deve ser trollou, né? BT Juanzinho de Almeida, seja bem-vindo. Chama para a batalha, Hélio. Tô aqui desde 600. Tô desde os 600 inscritos e o meu ADM não vem. BT Juanzinho, é nóis, mano. Tamo junto, seja bem-vindo. Como que você tem Pokémon tão baixo de PC, maninho? É que eu... Não, eu tenho Pokémon ponto. Mas eu uso ele, sabe por quê? Porque os caras pensam que daí que eu sou ruim. Só que... Ó, deixa eu falar, sabe? Daí os caras têm piedade comigo.
Daí você vem com o lendário top do momento, né? Daí quando ele senta lá aqui. JP, quando ele vê que os Pokémon dele estão na vermelha, eles vão lá e fazem a seguinte coisa. E sabe qual é? O quê? O quê? Eles vão lá e me matam. E eles pensam, tá, o último vai ser um ruim. Vamos ter piedade. Olha esse meu tio. E na verdade, é esse Moltres aqui. Olha o meu tio. Cadê? Calma aí. Ah, tá na batalha aqui. Pra mim você tá na batalha ainda, calma aí. Seu oponente quitou. Não se pode ganhar todas, nem com 10 de PC, né, amigo? Mostra os Pokémon lendários que você tem pra mim. 93, mano. Olha, peguei um patinho na quest de 93. Lendários? É. Eu peguei esse dupletinho. 60 likes. A meta é 80 likes, galerinha. Vamos bater 80 likes, bora? Olha, colocaram um Gardevoir Shine, cara. Colocaram um Gardevoir Shine no ginásio, mano. JP. Oi. Tu sabe que eles usaram um Gardevoir, esses Pokémon Shine só pra se achar, né? Aham. Uhum. 91 Chesp, mano. Podia vir bom. Podia vir melhor. Hélio. Eu tô olhando a live do JP. E ao mesmo tempo conversando com ele no Discord. Eu também. Não é legal? Não é especial? Massa, né? E aí, salve para dá Michel pra Rocan. Dá pra como é? Jogando aí, ele falando. É? Michel Rocan de Souza da Silva. Oi. Oi, maninho. De boa? Tranquilo? É isso aí. Seja bem-vindo à nossa live. Sua meta no jogo é chegar no level 50? É, mano? Eu não acredito, mano. Eu não acredito como que eu consegui evoluir tanto no jogo. Já tô no 52, cara. Imaginem. Chegar no level 50 um dia. Ó, oh, vai ser irado, hein? Diga. Que Lucky, tu não pode me dar um giratino? É que eu gosto dele. Vamos continuar formando amizade, né? Agora que a gente é amigo. Tá bom. Mewtwo, devorador de lendários. Hector Tuber. JV. Que hora acaba aí? Acabou já, maninho. Acabou o evento 10 horas. Oi? Se a gente conseguir duas trocas lá, não pode me dar um, né? É que eu gosto de Pokémon só dragão. Eu amo Pokémon dragão. Você é dragoniano? Tipo, quando eu olhei a minha primeira série Pokémon, que a primeira série Pokémon que eu olhei foi a de Kalos. Eu vi um Pokémon dragão, peguei e falei. Qual o nome dele? E na série de Kalos o que mais tinha era o Dragonite. No Pokémon, eu vou ter. Joãozinho quer me adicionar no jogo, é? Você venceu? Eu ganhei mais uma, mano. Eu nem sabia que existia Pokémon GO. E eu falava, quando eu vier um jogo de Pokémon, eu vou ter um Dragonite. Ah, mas assim é muito legal, né, cara? Sabe qual é, porém? Eu tive meu Dragonite. Eu dei pro meu irmão de aniversário. Você quer um restaurant? A minha idade. Você quer um restaurant? Quero. Por apenas R$24,90 eu te mando na sua casa, no seu correio. Um Rashwan. Um Rashwan compacto. Não, agora eu não quero nem mais. Direi que era um Pokémon Gold, eu queria. Um Rashwan boladão. Exatamente boladão, dentro da bola. Erivaldo, o único que vai deitar você na batalha, eu acho que é o
Tá bom, né? Vamos ver. Erivaldo. Erivaldo tá achando que vai ser o único que vai me vencer. Ó. Se você diz... Não sei, mas na hora, no dia... Né? A gente vai ver a verdade. Antes que eu larguei Mewtwo... E ali... Eu já sabia que tinha largado a Garra de Mewtwo. Uhum. Mas eu peguei e falei... Vamos dar uma chance pro JP, né? Ah, é Rokanski. Rokanski. Eu já tinha olhado teu time na live. Tinha visto? Já tinha olhado teu time na live. Eu peguei e falei assim, vamos dar uma chance, né? Só que eu quase não te dei a chance. Larguei o meu time mais OP que eu tinha. Onde que eu estou? Será que eu estou na Lagoinha? Eu estou na Lagoinha. Tu, turu, turururu. Eu estou na Lagoinha. Me perdi aqui. Long Beach. Tem alguém me hackeando, mano. Tô em Nova York do nada. JP, deixa as pessoas ouvirem minha música da live. Crashou. Não, mano, não põe não. Não, não é. É a música. Essas músicas da. É, copyright. Olha, JP. De nota 0 a 10. Que nota que dá pra minha música? Eu estou na Lagoinha. A Lagoinha é muito boa. É muito boa pra tomar banho. E também pra pescar um Magikarp. Ai, 9.10. Márcio Brasil, salve. E aí, beleza? De boa? Joãozinho, falou, nem me responde mais. Ué, como assim, mano? Adiciona para batalhar na Grande Liga. Galerinha, a gente tá finalizando agora, nesse momento. Tá, gente? Eu peguei softban do nada, sumiu o lugar que eu tava. Enzo PH. Isso mesmo. Enzo Pedro Henrique. Oi, tudo bem? Tudo bem. E você, como que você está? João Games SCS. E aí, Joãozinho, de boa? É o seu irmão, né? Esse sou eu. É o teu irmão? Esse sou eu. É você? Esse Mas sou cê, eu, JP. Você tá na conta do eu teu irmão. Gabriel Estevam voltou. Estevam voltou, mano. Que bom que você tá bem. 61 likes. Amanhã vai ter mais, gente, tá? Eu espero todos vocês amanhã. Finalizamos mais uma live. Muito obrigado por assistir. Qual Pokémon vocês acham que ficaria legal colocar no lugar do Articuno Shiny? Ele mesmo? Pensa em um! Qual? Fala um aí que eu vou colocar aqui. Eu tenho Dragonite aqui, ó. Dá pra me colocar um Dragonite? Coloca um. Dragonite fica legal? Um YouTube. Larga o Greninja, o Greninja! Mewtwo? Larga o Greninja! Mewtwo. Greninja, muito mais bonito! Greninja? Eu vou ver se eu tenho Greninja. Pera aí. É pretão, com a língua vermelha, amor. Eu nunca vi um Greninja. Eu tenho esse aqui, mas meu não. Meu Deus! Não se mexe. O Dragonite é. Eu tô no Dragonite. Ah, não tem Greninja Shiny. Deixa eu ver outro Pokémon legal. Ah, eu tenho o Garchomp. Bota o Mewtwo, pô, só pra eu ver. Mewtwo tem. Meu Deus, que Pokémon bonito. Esse é o Garchomp. Esse daí é verde. Esse daí é o... O verde é o Dragonite. Esse é o Garchomp. O Mewtwo, você quer ver agora? É o Mewtwo. Calma aí, deixa eu adiantar a live pra ver o meu celular. Esse aqui? Aí. Deixa eu ver. Esse é o boladão? Nossa, mano. Olha só. Você tem esse Mewtwo aí? No seu. Tem. Como Go? Tem na secundária e na principal. Caramba. Eu vou colocar um aqui, mostrar pra vocês um que eu queria muito. Deixa eu ver.
Esse Shine aqui, ó. Mewtwo, acho que é o Pokémon mais bom do Esse do Shine aqui é muito lindo, mano. Esse Shine é muito bonito, mano. Nossa. Oi. Aí, ó. Bota a imagem. A imagem aí. Qual? Imagem aí, ó. Vê pra ti. Ah, você mandou uma foto? Um GIF de Greninja. Uhum. Em qual... qual... Ah, no zap? Não consigo ver agora. Ah, na verdade dá sim. Eu já saí do jogo. Eu estou na lagoinha. Um dos mega que vai ser top, Shine, vai ser esse aqui, ó. Mano, que bonito. Que bonito. A sorte é minha, sabe por quê? Tá chegando em breve esse aí. Sabe por quê, JP? Por quê? Eu peguei um Belgon Shine no evento. Ô, louco. Tu tem Belgon Shine? Ah, você mandou o Greninja aqui pra mim. Belgon Shine? Tenho nada, mano. Você não viu a série aqui que eu fiz no canal? Em busca dele, não achei. O Shine dele. Alguém gosta do... Alguém sabe o Swampert? Olha que lindo que ele fica. Boladão. Ah, eu não gosto muito do Swampert. Do Mega Swampert. Nossa, né? Meu Deus, que pulo grande. Esse é mega. Ô, mas JP, deixa eu te falar uma coisa. Caraca, muito bonito, mano. Oi? Ô, JP, o Swampert não parece um lutador? Parece, aquele tipo lutador contra Godzilla. Ah, imagina se o Swampert aparecesse no filme Godzilla contra Kong. Eu tenho um Pikachu, só pra ver como é que fica. Põe quem? Um Pikachu. Pikachu. Então...